Fala galera, Estamos aqui de volta no Na Cara do Goalcast. Eu já vou logo pedindo para você se inscrever no nosso canal. Também compartilha com a nossa galera que não é inscrito ainda. Vai lá para eles, manda aí o link e diz que a gente tá no Na Cara do Gol já há algum tempo E quer você junto com a gente, tá certo? A gente também tá no Instagram Arroba Na Cara do Golcast Você pode ir lá, tem uns cortes bacana. Também tem a história do nosso próximo convidado Do convidado que passou Você pode acompanhar Se você não tava ligado no Na Cara do Gol Porque eu tenho certeza que a partir de agora você vai estar tá sempre ligado com a gente, beleza? Hoje a gente vai estar tá com um time diferente aqui, tá? O nosso querido Luiz Carlos Galeto está em trabalhos, né? Está em viagens a São Paulo e não está com a gente mas Trouxe aqui um substituto à altura, meu parceiro aí de resenha de artilheiro. Eu costumo dizer e é verdade, tá? E a gente vai falar sobre isso também, porque o nosso convidado está muito ligado a esse assunto, que ele é o meu pastor preferido. João Paulo Quintela, muito bom ter você aqui no na Cara do Golcast, boa noite. Boa noite, meu parceiro. Satisfação te acompanhar do lado de lá, mas agora mais próximo nesse projeto. A gente está sempre junto lá no Resenha de Artilheiro, durante... desde 2016. A gente já fala sobre isso também, né? Isso. Inclusive um mês após uma tragédia no, no futebol brasileiro, a gente vai falar um pouco sobre isso também. E satisfação estar do lado de cá, na cara do Golcast. Esse esse slogan que a gente criou lá atrás, um comentarista que deixa você na cara do gol. Satisfação sempre está por aqui, claro. E com um convidado super especial também. É isso, né? A gente está com convidado super especial e já peço o João Paulo Quintela aqui para fazer as honras da casa, né dar o nosso boa noite e apresentar o nosso gigante. Literalmente. Show de bola. Ele que nasceu em Vera Cruz, no Rio Grande do Sul, no dia 28 de novembro de 1984. Meu parceiro, gigantesco, no futebol gigante na estatura, mas também na história um currículo brilhante, Marcelo Boeck. Satisfação inteira com a gente, meu irmão. Boa noite, obrigado pela oportunidade. É um prazer estar aqui, sabendo que vai ser um papo super legal, vai ter muita coisa para a gente poder falar mas principalmente poder estar à vontade, poder estar em paz, poder poder falar de tudo aquilo que a gente veio falar aqui e poder, quem sabe, dar uma ajudinha, poder dar uma contribuição. A gente costuma falar que se uma pessoa se tocar por aquilo que a gente fala, a gente já, foi, já fez muito, né? Isso. E que a gente possa nessa noite poder realmente poder explanar tudo aquilo que a gente quer poder falar aqui, vai ser, tenho certeza que vamos estar entre amigos. Deixa eu começar de um jeito diferente hoje, né? Deixa eu logo presentear o nosso convidado, né? A gente sempre faz isso já pelo final, mas vamos aproveitar o começo para poder falar dos nossos parceiros, né? nossos parceiros aqui do na cara do Golcatch e teve dois que teve e fez, né? Questão de presentear o nosso querido Marcelo Boeck. Eu vou começar aqui pelas honras da casa, né? Nossa Resultcast, que também tem aí no seu Clush de empresas, a CB Formem, é a Sinta-se Bem Formem, e também mandou aqui um, um presente para o nosso querido Marcelo Boeck. Já vou fazer as honras da casa aqui, JP. Vai, vai conduzindo enquanto eu pego aqui. Então vamos lá, o grande Marcelo Boeck vai, vai falar um pouco com a gente sobre a sua história gigantesca, né? ele que começou Obrigado. jogando lá. Olha aí, na CB Formem. Nosso querido Marcelo Boeck recebendo esse presente Nossa. maravilhoso. Você que ainda não conhece, vai no Instagram, arroba CBFormen, beleza? Outro presente que a gente tem aqui é de um conhecido aí do Marcelo Boeck. Presente aí nos jogos do Fortaleza, nosso querido Porto Importes. Que também é. tem a Porto Capas e a Copo, e a, e a Copo Portes também, né? Ah. Tá aqui com a gente, ó. Mandou esse. Esse presente para você. A gente vai conferir, porque é um negócio bem bacana. Você vai abrindo aí, vai conferindo. Aí. Olha aí, dois Começou copos. Começou bem, né? Começou <laughs> bem. Uma daí é. da Copo, da Copo Porto, né? Presentes. Isso, aí. isso. No Instagram é arroba é. é. Porto Capas. Isso, Porto Capas e Porto Copas. Um ouvido. Não, tem, tem uma aberturazinha que tem um negócio diferente, rapaz. É Aqui exatamente. o nosso rapaz. Porto Capas e, e também... É, é a Copo Portos. Aí, ó, com nomezinho e tudo. Personalizado, personalizado Marcelo Boeck. Desse, tá? Olha Top, aí. Op. Aqui você vai conseguir fazer o seguinte. Sabe aquele cara que diz, Boeck, tem um carregador aí pra me emprestar? <laughs> não, esse é meu. Esse não vai de é... ninguém. <laughs> e aí você pode até emprestar, que o cara não vai poder andar hum. aí com... Olha aí. Tricolor de aço. Acertar, personalizado. Acertar, acertar, Acabou não, hein? Encheio. Tem mais ainda aí, ó. Capinhas personalizada para um o gigante, rapaz. o capitão. Olha só. Mandar um abraço para o nosso querido Ailton. Ele que personalizou é aí as capas. Fantaleza. Olha aí, que coisa boa. Muito obrigado de coração, tá? Fico muito Show. feliz mesmo, vou usar. Então, em casa tem gente que pega de mim, às vezes, emprestado. Olha aí. Sempre, sem, aquele emprestado aquele sem pedir, sabe? Pra sempre. É. Mas lá que todo mundo tem mais ou menos o celular igual, aí todo mundo pega, pega um do outro. Tranquilo. Todo, todo mundo usa. Fico muito feliz. Obrigado mesmo de coração. Tá aí o nosso convidado, Marcelo Boeck, é recebendo Eu os presentes do presente nosso prazer. Tá? Olha aí boa, que coisa dar boa, dar rapaz. Presente. Mas é do Júlio Manso, nosso supervisor ah, lá. Ah, já foi meu coordenador, hein? É. Um abraço pro, pro Júlio aí, tá? Então. Acho que é uma promessa já de alguns anos Opa. já, mas tive que vir aqui para entregar, tá? <laughs> Bacana. Depois eu entrego pra ele. Tranquilo. Mas já fiquei com ciúme, tá, Júlio Manso? Não, na próxima eu vou ter que mandar mais. <laughs> já, Agora fui, já sei foi coordenado por você pela FCF TV. A gente começou lá e tal. Você é coordenador de competições esqueceu de mim já vou cobrar no ar por quero acaso, um ar também, por acaso uma pessoa sensacional <laughs> demais de um coração enorme Exato. e, e que, que faz um serviço lá no Fortaleza eu como jogador já achava que ele fazia muito mas ah. eu agora como diretor vejo que ele faz muito mais do que eu achava isso é bacana e eu quero começar assim boa né aí para você falar dessa mudança né boa? que a gente vai já falar da tua carreira como goleiro mas eu acho que é interessante já pegar esse gancho você falar do Júlio né, e conhecer o trabalho do Júlio. Às vezes a gente, como jogador, está né, lá no campo e tudo, e vê algumas coisas acontecendo, mas não tem ideia. Né? E aí, também já quero pegar o gancho da homenagem que a torcida do Fortaleza fez, justamente sobre esses caras que você está falando aí, que a gente vai falar aqui, levantar um mosaico maravilhoso. O Voivoda se emocionou, torcida se emocionou. Estava fazendo o jogo, me emocionei. Fala um pouco sobre isso, do que você está conhecendo agora mais de perto, que é esse trabalho fantástico. Sim da galera de, de apoio do Fortaleza. Eu acho que todo jogador depois dos 30 anos começa a ter um pouco mais a noção daquilo que envolve um clube de futebol, né? E quando você é capitão também, porque tu acaba decidindo certas coisas, vivendo uhum. certas coisas, frequentando certos lugares dentro do clube, onde normalmente outros jogadores não frequentam. E eu costumo dizer que a gente, como jogador ou com ex-jogador, né? Uhum. A gente chega na hora do treino, tá o horário lá, vai lá se trocar, faz o que tem que fazer, treina toma o seu banho e vai embora. Mas para que isso tudo aconteça de uma maneira correta, são vários pequenos fatores durante o dia todo para que esteja tudo funcionando. Desde uma água quente no chuveiro, até a academia estar tá limpa, é, o vestiário estar tá tudo em ordem, as roupas estarem todas ok, o tamanho ok, é, os carros estarem bem estacionados. E, e agora, do outro lado, a gente antes de começar qualquer tipo de trabalho, a gente se reuniu junto com o Júlio Manso, que é o supervisor, o Sérgio pa -pa -pa Papelin, Papelinho. que é o executivo, e o Daniel de Paula Pessoa, que é o gerente, Isso. juntamente com o Marcelo Paz e o Alex Santiago. Uhum. É, e a gente conversou sobre certas coisas que eu tinha uma visão como jogador, que eu achava que poderia melhorar. Uhum. E eles, ao mesmo tempo, me falaram certas coisas de como eles enxergavam. Feedback, né? E aonde eu pude abrir muito a minha visão, o alcance daquilo que é. E a gente conseguiu tem conseguido, né? São muitas coisas para fazer, mas a gente tem conseguido encaixar os dois lados para que haja o melhor sempre para o Fortaleza. Porque não pode ser o melhor para o Marcelo Boeck, o melhor para o jogador, o melhor para o Júlio Mano. Não, tem que ser o melhor para o Fortaleza. Se é bom para o Fortaleza, então nós vamos fazer. E graças a Deus, nesse lado, agora tem acontecido muito disso, de poder vivenciar esse outro lado. A gente estava falando sobre a carga de trabalho, né? a carga horária. Mudou. Eu chegava de tarde só para treinar e ir embora chegava mais cedo que os outros, porque eu gostava, mas, mesmo assim, não é chegar às oito da manhã e sair às oito da, da, da noite, como é agora. Né? E eu acho que esse mosaico que foi feito, ele ficou muito bonito, muito bem feito, e ele é, mostra um pouco daquilo todo que é os funcionários de Fortaleza. Uhum. Poderia te citar aqui já uns dez que poderiam estar nesse mosaico também, mas como foi a representação de todos os funcionários... Uhum. E eu acho muito legal porque às vezes a gente acha, como eu falei aqui, que é só ir lá treinar, jogar e, e acabou. Para que o campo esteja bem cortado, o Edinaldo com a sua equipe tem que estar lá desde de manhã cedo. Ou agora acaba o treino às sete horas, eles ficam até às 10 da noite ajeitando o campo já para o dia seguinte. Para que haja um fardamento, o Sexto, o Cícero, o Jurandia, o pessoal da lavanderia tem que estar lavando roupa de noite ou de manhã cedo, a partir das 6 da manhã, para que esteja seco para estar lá. Na hora do treino. Então, esse mecanismo, essa máquina tem que estar tá bem redondinha para que possa ter o futebol os resultados, possa ter o objetivo alcançado. E aí são essas pessoas anônimas que são a ver, verdadeiramente aqueles que são o clube, os funcionários. Uhum. Porque os jogadores, a direção, uma hora eles passam, uma hora passa, mas os funcionários ficam. E naquele mosaico e outras pessoas que não estão naquele mosaico são pessoas que estavam desde a Série C. Então, eles merecem toda essa honra, merecem todo esse respeito merecem toda essa valorização e eles poder se sentir participantes daquilo que é o futebol o espetáculo do futebol ainda mais num jogo como foi com o tanto de torcida que estava dentro do, do estádio e principalmente com o resultado que eu acho que foi a cereja no topo do bolo depois a gente poder ganhar de um grande clube da maneira que foi no fluminense né então eu acho que aquilo ali dignificou o trabalho digno e respeitoso e profissional deles e com muito amor. Que eles fazem todos os dias pelo Fortaleza, mesmo quando ninguém está vendo, eles estão lá fazendo. Bacana. Sensacional. Cara, queria já começar com os dois pés aqui. <laughs> a gente. <laughs> Falando de torcida, né, cara? O nosso, o nosso futebol é privilegiado porque as torcidas dão um verdadeiro espetáculo na arquibancada. Mas quando você jogou lá no Rio Grande do Sul, Grenal, que também é gigante, é uma força extraordinária. Mas o que falar, meu irmão? Aquela torcida tricolor fazendo uma festa gigantesca em qualquer jogo, pode ser o que for, pode ser representando o que for, mas a torcida está lá, desde a Série C, como você pontuou, Série B e agora Série A já há cinco anos, Libertadores, Sul-Americana, Copa do Brasil. O que falar dessa torcida tricolor? É, eu pude, graças a Deus, pude trabalhar em alguns clubes com torcidas de massa, né lá no, lá no Sul, Inter e Grêmio. Lá em Portugal trabalhei no Esporte, então era Esporte Benfica, Esporte em Porto. É, eu acho que são torcidas apaixonadas, cheias de emoção tal, mas não são como a nossa aqui. A nossa aqui ela não quer ir para estádio somente para torcer, para cantar, elas querem fazer um espetáculo, elas querem fazer, fazer parte de um show. E aí quando fazem o um mosaico, eu costumo dizer quando a gente vai jogar a Libertadores da Sul-Americana, quando eles cantam o um hino brasileiro antes do jogo começar, o estádio canta, ó, até tô então aí. Não tem como não se emocionar, não tem como a equipe adversária não sentir, não tem como nossos jogadores não se motivar naquele momento para poder fazer o melhor. E a torcida do Fortaleza tem algo em particular assim, muito forte. Ela viveu tudo aquilo que viveu numa série C e hoje ela está vivendo algo assim uma geração vencedora do qual ela está usufruindo, podendo usufruir dos campeonatos que nós temos jogado. Da, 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 dos objetivos alcançados que a gente tem conseguido, então ela tem todo um prazer também de fazer essa festa, de fazer esse show e com toda a emoção, porque ela não deixa, de perder um, não, não deixa de perder essa emoção, esse amor, esse carinho. E a gente nunca deve esquecer de onde a gente saiu. Ah, nunca mais a Série C, com certeza. <coughs> a gente não tem que voltar mais para a Série C. Um clube como Fortaleza não pode voltar mais para uma Série C mas a gente não pode esquecer do porquê que nós passamos tanto Construção, tempo lá né? as experiências acho, né? eu acho que isso tem que ficar muito claro para que a gente não queira voltar e, não, e trabalhe para nunca mais voltar para lá então você poder tanto é, direção comissão jogadores e torcida tem que ter essa humildade esse pé no chão para poder vivenciar o que nós estamos vivenciando hoje realmente de uma maneira assim excepcional com todo amor com todo carinho e poder é, é, há uma junção entre o clube e a torcida e quando isso acontece Depende, nós não somos o melhor time do mundo em termos de qualidade, mas é muito difícil ganhar de Fortaleza quando há essa junção. Verdade. Essa essa junção é fundamental para o clube não fechar as portas num período muito perto da gente. Uhum. Opa, e você viver hoje o ápice do clube da maneira que está vivendo. Eu lembro muito da entrevista coletiva de apresentação do Pochetino uhum. e ele vira e fala uma coisa assim que é um dos poucos estádios que ele jogou e ele estava no River, tá? Isso. Não estava em qualquer clube. Que ele não escutava o, o, treinador. o treinador falar com ele as, as orientações. E isso simplifica ou dignifica ainda mais aquilo que é ser Fortaleza hoje em dia. Então nós temos que valorizar, querer fazer cada vez mais. Não é porque nós atingimos esse nível hoje que não dá para melhorar. Dá para melhorar, seja dentro ou fora do campo, dá para melhorar. E isso faz com que cada jogo do Fortaleza nesse momento seja marcante. E muito por causa da nossa torcida. Deixa eu aproveitar esse gancho da torcida, Boeck. É, é, e eu falei aqui até com, com o Marcelo, presidente, eu gosto muito de falar isso quando eu participo de alguns programas. O Neto, inclusive, o Craque Neto, né, que tem um programa dele lá, o Dono da Bola, ele falou uma coisa fazendo uma, uma semelhança ou uma, uma, uma analogia né, entre, duas, entre duas equipes do Rio de Janeiro, que foi Vasco e Flamengo. E ele falou o seguinte: que o Flamengo não aguentaria... Dois descensos do Vasco, talvez, né, é, para a Série B. Né? E eu tenho comigo que eu acho que o Fortaleza, eu acho que ele tá no top 3 de torcidas apaixonadas e comprometidas com o clube. Porque não sei se todas as equipes, ou algumas das equipes, ou poucas das equipes, aguentaria passar o que o Fortaleza passou durante esses oito anos da forma como foi. Em muitos anos jogando muito bem e o resultado não acontecendo. Em outros anos nem tão bem e o resultado não acontecendo. E naquele ano mais improvável, né, entre aspas, logicamente, aconteceu. Tu concorda que dificilmente se teria uma torcida tão comprometida e apaixonada como foi a do Fortaleza, que ao final ficava chateada, mas no primeiro jogo seguinte já estava lotando no estádio. É, é algo muito marcante, eu acho que, claro que é, uma é, marca é uma marca <laughs> registrada da nossa torcida, né? Eu lembro quando eu cheguei em 2017, no primeiro jogo que a gente teve contra o Ferroviário, é, no Castelão, dia 15 de janeiro, nós empatamos 2 a 2 com o Ferroviário, a torcida estava esperando a gente no, na saída. Falando assim, nós precisamos subir. Nós estávamos jogando o Campeonato Cearense, mas já se falava sobre da subir. É, eu lembro muito claramente, assim, que eu lembro que nos primeiros, quando estava nesses primeiros jogos, eu falava muito para minha esposa assim: isso aqui é um vulcão adormecido, é um vulcão que está prestes a entrar em erupção, falta ter aquela isso. subida e fazer com que tudo isso que nós estamos vivendo hoje é, a gente já via há anos atrás. Mas com certeza, se você falar com os funcionários, basta olhar para o PC de 2017, vamos falar para cá, quando, uhum. quando eu cheguei para o PC agora. Aquilo lá hoje só é o Fortaleza por causa da torcida. Os resultados dentro do campo ajudaram ao clube evoluir, a crescer, mas o clube não fechou por causa dos funcionários, por causa da sua torcida. Eu lembro que eu passei um, um ano na, na Chape, tem uma funcionária na lá na, lá na Chapecoense, que ela está até hoje lá, e ela contava a história que ela cortava o cabelo para vender. O cabelo, fazer peruca para poder pagar algumas coisas do clube na Chapecoense na Oxe. quarta divisão. Vendia pastel no estacionamento do estádio para conseguir arrancar dinheiro para trazer para o clube. A ah, nossa aqui não é diferente. Com uma proporção ainda maior, nós estamos falando de milhões de torcedores. De, é verdade. de milhões de torcedores. Basta você lançar uma. A gente fala muito que as camisas estão caras e realmente estão, né, uma yes. por, por, por mil e um motivos. Uhum. Mas basta não lançar basta lançar eu lembro que todo mundo fala e é e assim para mim é a camisa mais bonita que eu já usei até hoje a do Salvino de 2018 que aí Poxa. nós somos anos do centenário subimos da B para A campeão da série B que foi feita em homenagem ao Salvino uhum. ela é a recorde de vendas da história do clube se você relançá-la hoje ela vai ser recorde vender vai de vai vender então isso traduz não que a pessoa tem dinheiro mas que ela é apaixonada apelo sentimental né boy tipo assim às vezes você deixa e aí eu falo muito para os jogadores ou falava né mas continuo falando hoje em dia que nós temos o poder de transformar em 90 minutos a vida de uma pessoa ela pode estar com o um mês o pior mês da vida dela a pior semana da vida dela ela pode estar brigada com o marido com a esposa com o filho dentro de casa mas ela vai lá para os dois lados né ela vai para o estádio se o time perde descarrega tudo lá é. mas se o time ganha ela vai a gente vai proporcionar um dia melhor para aquela pessoa nós vamos fazer com que ele saia de lá aliviado por algum momento para poder, de repente, chegar melhor em casa e resolver todos os seus problemas. Nós somos capazes disso. O futebol é capaz disso. Para o bem e para o mal. Então nós temos uma responsabilidade muito Inorme, grande. Né? Muito grande. Até com a geração que está vindo. Uma geração, por exemplo, a gente fala muito do jogo da Série C, do primeiro jogo aqui. Para mim é o jogo mais marcante de todos aqui na minha história do Fortaleza. Olhei. Por quê? Porque eu lembro assim de, de pessoas e tem uma... Tá pintado no muro lá do PC, um pai com um filho. E eu sei direitinho o que é uma geração de, fi de pais tentando trazer os seus filhos para torcer para Fortaleza e o time sempre na Série C, na bem Série bem. C. Nunca ter ganho um jogo de mata-mata <laughs> na história. E naquele dia contra o Tupi, no, no Castelão, a gente vai lá e ganha de 2 a 0 num sábado. Eu nunca vi tanta gente chorando. Tanta gente <laughs> chorando. Num estádio como aquele dia Os pais abraçando os filhos Falando assim, agora vai. agora vai Vocês vão ver, filho Agora tu vai ver o nosso time numa série B Imagina o que esse pai fala hoje em dia Numa Libertadores, numa Sul-Americana Nós estamos falando de 3, 4 anos atrás Então assim A gente viveu algo muito grande E que de repente nós só vamos dar o devido Valor daqui a 10, 15, 20 anos Porque nós estamos vivendo algo assim Extraordinário, a geração vencedora Do Fortaleza está sendo agora isso. Então a gente vive, val, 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 é, tem uma valorização agora? Tem. Mas nós vamos dar o um real valor daqui a 10 anos, 15 anos, 20 anos. E aí essa geração que estava com 5, 6 anos vai estar tá com 25. Vai estar tá ensinando seus filhos a serem fortaleza também. Valorizando o momento que nós estamos vivendo agora. Então nós temos uma, uma estamos fazendo uma criação, uma geração trico, tricolor aqui, vencedora. Massa. Vencedora. Então nós temos essa responsabilidade também, para o bem e para o mal nós temos que ter essa consciência legal a gente quando tem algumas dificuldades na vida a gente e aí falando do futebol a gente está falando muito aqui sobre série olha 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 que negócio louco né falando de um cara com um cara vitorioso por onde passou extraordinário por onde passou Marcelo Boeck mas estamos pontuando vários momentos sobre uma série C um momento delicadíssimo para o Fortaleza e aí eu costumo falar o seguinte às vezes a gente ganha e às vezes a gente aprende. Exatamente. <laughs> a gente não perde, cara, porque até nos momentos difíceis é possível extrair ensina ensinamentos, aprendizados. Tudo é aprendizado. A gente aprende, e aí é, foi importante, claro que ninguém quer, o torcedor não quer, mas foi importante para o Fortaleza passar um tempo na série C, de repente, para entender que era necessário mudar. Eu penso que da série C para o Fortaleza hoje de uma Libertadores sul-americana, quarto colocado no Campeonato Brasileiro, quarto colocado na Copa do Brasil, houve a, um amadurecimento e por terceiro, terceiro né? Né? na Copa do Brasil, Opa, desculpa, terceiro. <laughs> houve um amadurecimento entre os quatro, né? Mas em terceiro, exato. Entre, os entre os três, houve um, um amadurecimento por conta daquilo vivido numa série C. Exatamente, em todos os sentidos. Eu acho que nós como clube é, eu digo, clube, é, plantel, jogadores, o nível de, jo de jogadores subiu muito. Talvez nós estejamos hoje, em 2023, vivendo o, o plantel com mais qualidade da história do clube. Eu acho, eu acho. Logicamente, não, não esquecendo de todos os craques que já passaram. Lógico. Mas eu digo assim, num contexto geral de, gru de grupo de 30 jogadores, de repente é o mais equilibrado em nível alto que nós temos na nossa história. É, estruturalmente nós crescemos muito em termos físicos, né, estrutura física do, do clube, eu, sei, eu cheguei aqui, existia um alojamento no clube chamado, chamado Carandiru quando chovia entrava água pelo, pelo bico de luz e coisa lá, hoje ele é um hotel cinco estrelas, se você fechar os olhos hoje dentro do quarto e não pensar que você está no PC, você está um em hotel. qualquer hotel de grande porte de grande nível, fantástico e tanto é que está se interligando agora os dois hotéis para se tornarem um só. Está ficando pronto agora nesse mês. Bacana. Então, é, é, a academia, quando eu cheguei em 2017, não tinha, hoje né? ela é a sala de palestras de vídeo. Toda reformada. Agora tu imagina, a sala de vídeo era uma academia antigamente. Eu passei mal no meu primeiro dia na Fortaleza. Mal pelo calor, pelo bafo, por tudo aquilo. Hoje ela é uma sala de vídeo, não tem mais aparelho lá dentro. A nossa academia hoje é quatro vezes maior do que era antigamente. Então, Importante, eu estou só falando né, de, de questões, e agora também Patrimoniais, o crescimento, né? exato. E agora também o crescimento humano. Porque a gente valoriza todos os nossos funcionários e todos os nossos funcionários daquela época entraram numa pedalada maior. Porque o clube cresceu uhum. em qualidade, em resultados dentro de campo, em estrutura física, fora do campo, e agora o material humano tem que acompanhar também. Porque não adianta a gente ter uma coisa e não ter outra. Nós temos que estar equilibrado em todos os sentidos. Porque isso. senão vai ser uma gangorra. O que é gradual, não é isso? O que isso? é gradual? Mas a gente está dentro de um tempo, do já. Então agora nós temos que fazer esse crescimento e para isso nós estamos lá. E todos que estão hoje no Fortaleza ainda têm qualidade e virtudes para estarem lá. Então agora é, é, há uma mudança muito grande. Muito grande. Você. É, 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 o presidente tem uma meta que é sempre ter algo em obras dentro do clube, para que o jogador que chegue ele veja que há sempre algo mais para fazer. Então nós, na época de jogadores, não né, digo nós os jogadores, eles têm que saber que fazem parte de um tijolinho para criar uma estrutura para que da 10, 20 anos o Fortaleza seja gigante, mais ainda do que já é. E eu fiz parte daquele tijolinho. Eu faço Bastante. parte de uma engrenagem que fez o clube crescer. E fez se estruturar. A gente não, não fala só de conquistas de títulos que são fundamentais, são importantes para tudo, mas de, se, de fazer um clube equilibrado, com, sempre na Série A, de, disputando competições sul-americanas, chegando longe numa Copa do Brasil, sabe? Tipo assim, não é bater e voltar um ano tu ser quarto, no outro tu lutar para não cair. Não pode ser assim, tem que ser equilibrado. Então, essa também é uma luta de fazer o Fortaleza dentro de uma gestão. Como está sendo de sucesso, se equilibrar e se manter dentro os grandes. Bacana demais. A gente estava falando agora né, sobre o acesso do Fortaleza. Você falou sobre momentos, imagens. Quando você chegou em 2017, queria pedir para o Efraim colocar aqui um, uma imagem para você olhar, rapaz, e, e comentar sobre isso. Solta aí, Efraim, é. para é. dar uma olhada. Olha aí. Justamente o jogo Pode que, ele, que ele pontuou. Né? Não, ele Não, pontuou foi o, o segundo. daqui, aqui é, eu é eu o falei... de lá. Ó. Olha, eu aí? gosto muito do Gandula. Meu Deus. <laughs> Sabia que essa cidade é a cidade da minha esposa? Olha aí. Deus trabalha nos mínimos detalhes, né? Deus é perfeito em tudo que faz. Aqui na arquibancada, a minha esposa não pôde ir, mas toda a família estava lá. Olha que bacana. Porque a minha esposa é de fora, o jogo foi Parece lá. Presenciando. Então, toda né? a família da minha esposa estava Maravilha. lá. Fala um pouco Maravilha. mais de detalhes sobre esse lance. Você falou isso aí que já para a gente é uma novidade. É, é. Agora fala eu né, essa e... a gente sabia que ia ser assim ia ser uma um jogo extremamente difícil que os caras não tinham mais nada a perder né Iam jogar tudo é, era 40 do segundo tempo né a gente estava sofrendo uma pressão nós já estávamos com uma linha de zagueiros toda em campo já <laughs> e, e a gente tinha perdido alguns gols de contra-ataque né tal e eu lembro que depois dessa defesa aqui quando dá o escanteio quando sai eu viro para nossa torcida que tá aqui atrás assim vamos lá e aí bateu, acho com a lembrança, o desespero deles de todos os anos que não deu certo. Isso. E aí eu, eu falei assim: vamos lá, ajuda aí. Tava todo mundo meio calado, meio, meio é, quieto. Sabiado, né? Isso cara... também entra em campo, né, cara? Exato. O mental também entra em campo. Exato. Né? Só que assim, a gente ali dentro, por mais pressão que a gente estava sofrendo, a gente tinha tudo assim, tava muito controlado na nossa cabeça o que tinha que ser feito, como tinha. Por mais pressão que fosse tal. Nesse momento, a partir desse momento em diante, a gente curtiu os últimos momentos. Tá chegando a hora tá chegando a hora e aí é eu lembro que aí quando acaba quando eu olho para trás aí tá a, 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 a torcida nem tava pulando já tava ajoelhada, chorando aquele negócio <laughs> todo já não era mais somente a alegria era todo um desabafo era um peso que saía e eu posso dizer que, que nesse dia aqui eu nunca tinha sen, sen, sentido a sensação de sair um peso das costas mas nesse dia foi de assim de dar um alívio de você poder é, desabafar e poder assim, eu, tava, tava um peso, estava algo muito grande. Nós, tínhamos, nós não fomos para a final do Cearense desse ano, uhum. nós tínhamos caído fora na primeira fase da Copa do Brasil, na primeira fase da Copa do Nordeste. Nós tínhamos feito, é, ficávamos em terceiro, em terceiro lugar na fase classificatória. então Não teve nem classificação para a Copa, Copa do, Brasil, do Nordeste do ano seguinte Copa do Brasil e Copa do Nordeste do ano, do ano seguinte. E aí só o Cearense e a Série B. E aí eu sei que era toda uma pressão. Eu lembro que no meio da temporada foi feito uma... Agora eu posso falar, né? Foi feita uma pesquisa, Deve. uma enquete entre a torcida, que aí foi eleito a pior, o pior elenco. plantel, o pior elenco de todos os tempos. E aí eu lembro que no dia seguinte dessa enquete, eu pedi para imprimir 30 folhas com aquilo lá. E colei no armário de cada um dos jogadores, para que a gente pudesse lembrar até o final Pua o que, que eles estavam falando da, da gente. E eu acho que não, é, não foi isso que foi determinante, mas eu acho que quando mexe no nosso ajudou no né, nosso cara? brilho, não é, no nosso ego, eu acho que aí a gente Eu lembro de um dia muito marcante foi o dia do treino aberto antes do motoclube, antes da última rodada da fase classificatória, foi feito um treino aberto lá no lá no, lá no PC. E acho que foi o primeiro treino aberto que eu participei no PC. E eu lembro que era o antigo PC ainda, o vestiário era embaixo da arquibancada tal. Aí quando eu, a gente caminha um pouquinho assim no corredorzinho que dava do, a salinha do seu Manuelzinho, o massagista que faleceu. Ah, é, eu entrei, olhei assim, e naquele ano a torcida tinha uma faixa, dizer assim. É, ob, obrigação pelo acesso. É. E naquele ano era assim, juntos lutaremos pelo acesso. a gente entrou com essa faixa em campo. Aquele dia eu acho que foi fundamental, por causa da torcida, a União, quando a gente se... Conectou de uma maneira de uma vez por todas, foi ali que a gente deu o passo para subir. Então, dali em diante, o castelão começou a ficar lotado, dali em diante a gente começou a, a vencer os jogos e, e poder, tanto que a gente perde somente o primeiro jogo da final. O segundo a gente empata, o primeiro a gente perde, mas ali foi vitórias, classificações. Uhum. E aquele time que não ia nem classificar no mata-mata, subiu o time e foi vice-campeão brasileiro da Série C. Então acho que mostrou um pouquinho. Não éramos o melhor time em termos de qualidade, mas havia muito homens ali. Coração. De, de, que queriam fazer o melhor para o Fortaleza. Eu acho que isso prevaleceu. Pela fé de todos eles, pelo trabalho de todos eles, pelo profissionalismo, pelo sofrimento de todos os funcionários, da toda a torcida, era para ser. Eu lembro que quando a gente perdeu para último dia do Paulo Bonamigo. Foi nós e Sampaio Correia, lá no Maranhão. Nós perdemos de 2 a 0. E naquele dia alguns torcedores comentaram no Instagram do Fortaleza, assim, tomara que esse avião caia para que, que não volte nenhum, porque o time era muito ruim é. para eles, né? Chato e aquilo caramba. também motivou muito. Aquilo motivou muito porque a gente queria dar uma resposta não do, do falar, mas dentro do campo. Eu Acho que tudo isso contribuiu. Até nos momentos piores, sempre há uma lição, sempre há um aprendizado para que a gente possa possa viver o que a gente está vivendo hoje. Massa. Coração e atitude, né? Esses Exatamente. homens, como você falou, os homens guerreiros que chegaram lá. O técnico do acesso era os Antônio Zago. Carlos Argo. Exato. E aí a experiência de... de, de... Um cara vitorioso também, enquanto exato, jogador exato. e tal, e teve essa conquista extraordinária, na minha opinião, uma participação direta exatamente. da sua qualidade técnica. Na verdade, a comissão Guamago. dele toda, né? Fantástico. A comissão dele juntou o Antônio Carlos Argo, o Galeano era auxiliar. Isso, olha isso, Tinha exatamente. uma bom, passagem, passagem e Tinha é. o Pachequinho, é um operador físico renomado no, aqui, no, aqui no Brasil, uhum. e ele é muito profissional e é muito bom como operador físico, mas ele é melhor ainda como aglutinador de grupo ele sabe o teu problema, sabe o teu problema, sabe o meu problema e arranja a solução, faz Nossa. todo mundo pensar a mesma coisa. Legal. É, e o Bosco, treinador de goleiro. Ah. Então juntou tudo isso, né? Juntou tudo isso. Eu lembro que o Zago nós perdemos um jogo por Confiança lá lá no estádio do Confiança por 2 a 0. Foi um dos piores jogos nossos assim no Fortaleza, tal. Era para ter sido uma goleada lá. <laughs> E aí no final do jogo, foi o dia que eu dei uma entrevista, o Edmar deu uma entrevista, o Edmar falou assim, tem que ser homem agora, a partir de hoje tem, tem, tem que ser homem Zagueiro, para jogar né? Fortaleza. É, eu falei que, que foi uma vergonha, que nós vimos é, repensar, e aí quando entra do vestiário, isso ninguém sabe, né, mas entramos dentro do vestiário, teve uma confusãozinha entre nós, que é normal acontecer dentro do futebol em certos momentos, até para botar os pingos no I. Isso. Naquele dia eu dei, eu, eu chutei uma lixeira. Eu nunca esqueço. Depois a gente fica pensando, não precisava ter feito isso, né? Quebrei uma lixeira de plástico dentro do vestiário, dei um bico nela. E eu lembro do dia, mas dentro da fúria, eu lembro do Antônio Carlos Zago parado na porta, só observando. E eu tava, eu confesso que eu tava meio louco com ele. Como é que esse homem não, se, não entra no é. meio da, do negócio e tenta falar alguma coisa, apaziguar ou botar o dedo na cara? É. Ele só observou. Eu fiquei olhando para ele assim, o que, que passa na cabeça desse homem que ele não falou nada? Ele só observou. Voltamos para fortaleza, no primeiro dia de apresentação, ele reuniu todo mundo na sala. E aí ali ele botou o pingo no i. E me foi um aprendizado também, porque às vezes no momento de raiva a gente faz algumas besteiras ou fala algumas besteiras que se arrepende depois. E ele no momento de raiva, ele ficou quieto, observou para depois com calma botar o pingo no i, que foi bem na semana para o confiança, para o motoclube do treino aberto. Então por isso que eu digo que a derrota fez com que, há, que houvesse todo um desenrolar de, de acontecimentos para que a gente pudesse chegar contra o motoclube e embalasse de uma vez por todas. Cara, deixa eu só agradecer a turma que está aqui nos Vamos acompanhando, né? acho massa a turma que atendeu o nosso convite, está bombando aqui no, no YouTube, então... Muito obrigado, né? Chama a rapaziada pra acompanhar e se inscrever no canal, que é top. É isso, né? Arroba na cara do Golcast no YouTube, aí você se inscreve, sininho, para sempre que entrar o nosso convidado você ser avisado. E também no Instagram, a gente tá lá, tem um material muito bacana que você pode estar tá acompanhando aí na pós, né? No pós ao vivo a gente tá sempre colocando por lá. Boé, que a gente acabou atrapalhando aí, a, a, atropelando, né? A, a, a situação, porque não dá pra poder a gente não falar dessa questão do acesso. Né, 2017, um ano marcante para o Fortaleza. Mas antes, né, como você falou, em janeiro, chegou o Marcelo Boeck, vindo da Chapecoense, entendendo essa situação do Fortaleza, como você falou até para sua esposa, aqui é um vulcão, é um, é um negócio que pode, a qualquer momento, entrar em erupção. Mas teve uma, uma, é, uma passagem, né, uma, uma saída do Boeck da Chapecoense num momento complicado, né, que a gente conhece a história. Você falou em avião cair e aí eu acho que na tua cabeça veio uma associação traz a, traz a lembrança, né, cara e aí talvez foi por isso que você disse não, aí deu mais força. Fala um pouquinho da gente, né, dessa saída da, da Chapecoense, aceitar vir para Fortaleza, numa condição até que talvez para você profissionalmente, com certeza, né Talvez fosse um pouco saído um patamar que você estava. É, na verdade, assim, gente... a gente. Deixa eu só, deixa só complementar, <laughs> por gentileza, pode ser? <laughs> sim, sim. Porque, assim, de fato, o Chap estava na Série A, na época, né? Fortaleza estava na Série C. Disputou a final da. E aí você... Foi, estava na Série americana Exatamente. E aí você. Conhece sua, sua capacidade técnica e tal, mas naquele momento era o terceiro ou quarto goleiro uhum. da equipe, embora tivesse. com Capacidade para estar sim, sim. primeiro ou segundo, mas naquele momento era o quarto. E, do, e depois daquela tragédia toda e tal, eu sei que a emoção aflora, obviamente, mas você pode ter pensado: poxa, agora eu vou ser titular e tal. Mas nesse momento de do, o, o Brasil inteiro é emocionado por conta da tragédia e você com a possibilidade de continuar ajudando a Chape ou de repente ser titular e tal, e você decide voltar. E aí, complementando o castinamento do Hugo, né? Por quê? Como foi que isso aconteceu? O que foi que houve para você na verdade, decidir vir para o Fortaleza? Na verdade, vocês têm que entender um pouco o contexto de tudo. Que era, nesse momento da Chape, é, o meu último jogo que eu joguei pela Chape foi no dia 1 de outubro. Então fazia, fazia quase dois meses que eu não jogava. Aí no dia 18, 18 de novembro, o, o Enio Mourão Ih. pega o telefone... Na verdade, o Emerson Maria pega o telefone com o Rafael Lima, que era o zagueiro da Chape, que inclusive também não viajou. É, pega o telefone, porque a gente tinha jogado a final do Campeonato Catarinense, Chape Joinville, e o Emerson Maria era o treinador do, do Joinville. Joinville isso Pede o meu telefone para o Rafael Lima, o Rafael me avisa no treino: oh, o Emerson Maria me ligou, tal, tal, tal. Aí isso foi no dia 16 de novembro. No dia 18, o Eni Mourão me liga e fala da possibilidade de ir para Fortaleza. É, eu sempre tinha na minha cabeça que eu nunca iria deixar de jogar Série A. Eu tinha um plano de carreira sempre jogar em Série A. E até então estava sempre acontecendo isso. Aí o ele me liga, nunca esqueço, eu estava na, na, na cozinha de casa, a minha esposa estava fazendo comida, eu estava na cozinha. E nesse período eu tinha recebido uma sondagem para ir para a Suíça. Hum. E tinha uma possibilidade de renovar com a Chape. O N. Moron me liga, e eu já tinha reduzido o salário, eu tinha dois anos e meio de contrato em Portugal, resolvi voltar para o Brasil, porque eu queria, como eu saí muito cedo, eu queria voltar para aproveitar os últimos anos de carreira aqui no, aqui no Brasil. Então eu tenho uma redução de salário para vir para a Chape. E quando o Morão me liga a primeira vez, foi uma redução ainda mais brusca, Maior, né? Mas... E aí eu lembro que eu estava com o celular na mão, assim, falando, a minha esposa fala, fa fazendo a comida e tal, aí quando eu desligo, eu faço assim. Aí ela toma um susto com o barulho, né? Ela falou: O que foi? Eu falei assim: Ah, o pessoal do Fortaleza me ligou. É, mas vou te falar: já é Série C. E ainda do jeito, o salário que eles querem oferecer e tal. E o projeto era suportar tudo que tinha pra suportar, né? Ah, e porque lá em Portugal a gente acompanhava os mata-mata os do Fortaleza. É legal, né, cara? E nós tínhamos um jogador na, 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 na Chape que falava muito do Fortaleza. Então a gente acompanhava sempre, tanto lá em Portugal Lembra como lá na era, Chape. Lembra quem era? Lucas Gomes, ah, que Lucas. faleceu. Ah, tá. E aí a gente, a gente, aí eu sempre sempre acompanhava. E aí eu falei assim: "Ah, mas é, para mim já é demais. Então na minha cabeça, se não der certo a renovação com a Chape, não der certo ir pra para a Suíça, eu iria aposentar". Não, tá bom, já deu, tô de saco cheio do futebol. Eu tinha tinha pensado até em ser vereador na né, minha cidade, uhum. porque o prefeito é muito amigo da minha família, tem três filhos que são meus amigos também e tal. Aí já iria me candidatar a filiar lá o partido. Uhum. Aí a minha esposa fala assim: mas não descarta. Do nada, sim, do nada. Eu, assim, hoje a gente tem a noção que foi Deus. Do nada ela vira e fala assim: não descarta, porque eu estou sentindo uma paz. Eu viro para ela sou irônico com ela assim: então manda Deus passar essa paz para mim, porque eu não estou sentindo. Olha só. 18 de, de novembro. Foi passando o tempo, dois dias depois, liga de novo. O N. Mourão. Aumenta um pouco a proposta, tal, mas não muito. E aí, como as coisas de Deus são. O empresário do Jiménez, o lateral direito que a gente tinha lá na Chapecoense, que infelizmente faleceu na, faleceu na tragédia, ele colocou um áudio no grupo da Chape, que não era para ser para o grupo, era para ser para a esposa tal, do empresário dele falando para ele certas coisas. E eu, por praxe, pressiona em cima e apago para não aparecer que eu escutei tal, porque era um áudio errado. E naquela época não tinha opção de apagar o áudio. O cara é. que virou. sim, sim e aí, só que eu comecei, quando eu pressionei começou a falar, e o, e, o, e o empresário falou certas coisas que me chamaram a atenção e, eu, e o Jimenez era um cara que eu apadrinhava lá, porque ele era muito novo, eu era, eu era 11 anos mais velho que ele, e eu gostava muito dele, apadrinhei ele e falei assim, cara toma cuidado, porque eu, eu entendi o que tu quis fazer, só que tem gente no futebol que não vai entender da mesma maneira e vai usar isso contra ti, mas valoriza o empresário que tu tem porque o empresário, eu queria ter um empresário assim que falasse as coisas na minha cara como esse cara fala. O Jimenez liga para o empresário e fala o que eu falei. No dia seguinte o empresário me liga e fala assim, olha, eu sou fulano de tal. É, eu queria te agradecer por quão, quão difícil é um jogador nosso falar bem. Quanto mais alguém que a gente não conhece, mas que, que escutou. E o que tu precisar de agora em diante, tu conta comigo. A gente não precisa assinar nada, tu conta comigo. Na segunda ligação do N Mourão... O que, que eu faço? Eu não queria, porque assim, tem certo momento que o jogador não tem que mais entrar em atrito com a direção. Isso. Porque isso então, já cria um mal-estar antes mesmo do cara chegar. Uhum. Eu falei assim: então foi o seguinte: esse valor não dá pra mim, mas eu vou botar um cara aqui para negociar contigo, aí tu vê até onde pode chegar. Ligo pro empresário, ó, oh, lembra do, do Marcelo? Não, tranquilo, ó, oh, tem uma situação assim, assim, não, pode deixar pra mim. E aí ele ficou tocando, isso foi dia 20 de novembro, ele ficou tocando. Dia 28 de novembro é o meu aniversário do meu filho, 28 a 29 é o acidente de madrugada da chap. E aí eu só falei assim para ele, senhora, assim, não tenho cabeça para acertar agora. Se a se o Fortaleza quiser contratar outro, quem sabe que o futebol é muito rápido, yeah. com certeza tinha 10 goleiros também pelo Cifec já analisados. Se quiser contratar outro, não vou ficar triste, pode ficar à vontade e tal, pode, pode contratar. Aí ah, o empresário, não, pode deixar que eu vou tocar. Porque entre o dia 28 até o dia 3, que foi o velório? É, é, os jogadores que não viajaram, e as suas esposas, fizeram toda a assistência para todos os familiares dos outros jogadores de comissão que estavam em Chapecó. E foi muito difícil e muito pesado. Acredito. Tanto que o velório é no dia 3. O aniversário da minha esposa é dia 2, na sexta. A gente Ups. não comemora por estar envolvido. Dia 3, ao é velório, caindo um mundo de chuva lá em Chapecó. No dia 3. É o nosso momento de luto. No dia 4, é o nosso momento de, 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 de luto, domingo. Que é o nosso momento de, de chorar. Porque não, a gente não teve tempo não deu, de chorar não deu, não durante, não o, durante a semana. Uhum. que a gente estava envolvido e a gente viu muitas situações de família assim que não dá para nem contar. Mas que a gente vivenciou e estava junto, enfim, que foi pesado. Então, no, no domingo, dia 4, foi o nosso momento de botar para fora. E foi, eu posso te dizer que eu e minha esposa, o dia inteiro, nós passamos chorando. Foi o nosso momento. Dia 5, segunda-feira, o empresário volta a ligar. O Fortaleza ainda está esperando. Eu falei assim, mas até onde eles chegaram? Só que aí no dia 5, aquela paz que eu fui irônico já estava uhum. em mim. Já estava. Vamos abraçar esse projeto. Aí eu vou então para minha cidade. Aí, dia 5, à tarde, segunda, eu peço o pessoal da Chape que ficou, porque na verdade não foi só os jogadores, foi toda a estrutura da Chape de direção faleceu. Verdade. Total. E aí um um, um goleiro que estava na minha situação de hoje, ficou como diretor naquela época. E o cara que é o presidente da Chape hoje, ficou como diretor também. Uhum. E eles que tocaram o barco. E aí eles decidiram todos que teria que renovar tudo. Então eu sentei com eles é, dia 5 à tarde falei assim, olha, eu queria saber de vocês, se vocês têm interesse ou não. E tá de boa. Eu falei, não, nós temos que refletir bem, mas pode ficar à vontade se quiser negociar com outro, porque a gente não decidiu nada ainda, não uhum. tinha nem treinador, nada, né? É, a gente não decidiu, mas pode ficar à vontade. A princípio nós não vamos ficar contigo. Mas se alguma coisa acontecer, a gente volta a ligar, mas pode ficar à vontade. Legal. Então saber. naquele dia, isso muita pouca. Eu tive que fazer uma postagem sobre isso. É. Porque muita gente me crucificou por eu ter acertado com o Fortaleza. E eu era justamente isso que eu para E eu, eu, faço, uma postagem, eu é. faço uma postagem explicando. Então teve essa conversa. A primeira, a primeira, antes de eu acertar com o Fortaleza, eu tive uma, uma reunião com o pessoal da, da Chap que ficou. Eu falei assim, ó, é assim, a prioridade é da Chap, porque tem toda uma reconstrução, enfim, tudo aquilo. E aí eles me liberaram, e de boa. Tanto é que depois a gente conversou, de... eu volto pra Chapecó hoje, lá, voltava como jogador, sou super bem recebido, todo mundo recebeu presente lá ainda e tal, é... e aí ficou acertado. Só que, lógico, estão... essas conversas são coisas que não saem para fora. Isso. Não saem é, pra fora, é, nem lógico. podem sair para fora. Uhum. Aí, então, no dia 6... Seis... E tem muita gente, né, Boa, que é não... aquilo que a gente tava conversando aqui fora. Tem muita gente que nem quer propagar isso, que talvez nem seja... Exato. Então, né? tipo assim, exato. E aí, por exemplo, o dia 5 também foi o último dia de aula, porque a aula durante a semana do velório não houve. Uhum. E na escola que o meu filho estudava, meus filhos estudavam, tinham 13 jogadores. Dos 13, 10 morreram. Meu Deus. Então, não teve a última semana de aula, que é aquela semana que vai todo mundo se despedir, não teve. Então, a gente teve... E o meu filho, a gente, pouca gente sabe, ele passou um ano e meio aqui em Fortaleza em psicólogo. Medo de perder os pais, medo de morrer, medo de dormir e não Olha acordar só. mais. Então, há todo um trauma por trás que as pessoas nem imaginam e nem precisam imaginar. Lógico. Mas a gente passa. Lógico. É, dele, assim, Muitas vezes a gente estava eu e minha esposa dormindo, ele vinha, botava a mão. Aquilo que nós como pais fazemos quando a gente tem o primeiro filho para saber se está respirando, é. ele Sim. fez. Ele fez. Ele sentiu para caramba, né, Ele sentiu, né, cara? ele não queria mais saber de futebol. Ele veio saber de futebol quando nós jogamos contra o Motoclube. Nessa mesma semana... Eu a mesma olho, virada de chave, né? Eu olho pro, pro camarote do Fortaleza, tá o meu filho sem camisa. Uau! Então, tipo massa, assim, há massa. toda uma história por trás. No dia 6, então, a gente junta as nossas coisas, dia 7, a gente vai pra minha cidade. E eu chego na minha cidade, eu tenho um ciclo de amigos lá que eu tenho muito tempo de amizade. Muito tempo assim, tô falando mais de 10 amigos que a gente sempre tem um grupo no ato, só Lógico. nós e tal. E desses. Dez amigos, só um falou assim vai para Fortaleza, olha só Muitos falaram assim, não tu já passou por tudo isso, aposenta tal esse meu amigo que inclusive já até faleceu, Muito. mas ele veio para assim dá dois passos para trás para tu dar três para frente é o impulso e aí ele é o cara que me ligava às seis da manhã é o cara que dava que falava comigo quando eu estava aqui no Fortaleza, fica tranquilo, aguenta aí que nós vamos nós vamos conseguir e na casa dele eu imprimo então o pré contrato do Fortaleza e assino lá na casa dele o que pré contrato mansa, cara. e mando para Fortaleza eu fecho como esse é o -contrato, nome do cara Everton agradece. Chu olha aí ó torcedor do Fortaleza <laughs> Everton Chu é o nome do cara é, eu <laughs> dou muito valor ao Everton que o nome o apelido dele é Gucho. Guxo. e a minha esposa são os dois assim que estavam comigo em todos os momentos e falaram assim não eu quero eu tenho um grande dois grandes amigos lá que estão aqui para mim com tudo hoje também, que é o Michael e o Rafim, eles sempre estiveram do meu lado, mas foi na casa do Guxo que eu imprimo, assino e devolvo escaneado o pré-contrato, então, dia 11 de novembro. Tanto é, se eu não me engano, no dia 12, ou dia 13, eu sou anunciado pelo Fortaleza e tal, e aí me, me apresento no dia 2 de janeiro. 11 de dezembro. 11 de dezembro, desculpa. 11, 11 de dezembro, eu assino o assino pré-contrato, e aí dia 2 de janeiro, então, eu venho para Fortaleza extraordinário. E extraordinário. Tu é louco. Agora você falou... Esse mesmo rapaz, claro. Ele sabia que eu não tinha viajado. Ele sabia que eu estava vivo. E ele tem ele tem ele tem uma a família tem uma padaria, a, a mais conceituada, a mais conhecida da minha cidade, na avenida principal. E aí no dia que eu chego na minha cidade, eu vou lá na, geralmente eu ia na padaria para comer o café da tarde, alguma coisa lá, tomar uhum. um chimarrão com ele. Quando eu chego, eu estaciono o carro, ele desce as escadas correndo da da parte do escritório dele, ele me dá um abraço. Ainda bem que tu tá vivo. Ele sabia que eu não tinha ido, mas ele queria me ver pessoalmente para me dar um abraço. Esse era o nível de amizade dele comigo. Poxa, cara, é bacana. Cara. Ah, você falou aí, tocou num ponto também bastante é, é, sensível, bastante sensível, que é a família. Você falou do seu filho, não é? Você tem um, um casal, não é? Um casal. Um, um rapaz. Arthur e e Sofia. Uh, mas, aí, mas você toca nesse ponto porque, de fato, as pessoas não estão preocupadas com isso. Querem saber dentro de campo, querem saber o que acontece ali dentro. Mas, dentro de casa, na hora de deitar, né, de colocar a cabeça no travesseiro, conversar com a esposa, depois de um longo dia de trabalho, e uma situação como essa, só vocês sabem o que, que vocês passam. Como foi para a família do BOEC, cara? Como foi essa repercussão dessa tragédia? Claro que muitas pessoas sabiam que você não tinha viajado. Vocês estão um exemplo agora de um amigo, né? mas e, e, e para a família? Eu imagino como é que. Poxa, ele, ele iria? Ou será que ele foi? Sei lá se não mudou alguma coisa. Como uhum. é que foi isso, bicho? Na verdade, foi assim. Durante aquela semana, o treinador de goleiro falou para mim assim: porque nós íamos jogar contra o Palmeiras, no Allianz. e de, de lá iríamos para a Colômbia. O treinador de goleiro falou assim: olha, nós vamos levar três goleiros dessa vez, traz junto as coisas. Mas eu falei, mas eu sou o quarto hoje. Não, mas eu já falei, tu vai junto. Eu falei, então tá bom. Na quinta-feira, então, eu levo para Arena quando as coisas, só que quando sai a lista, só sai a lista com dois. Eles tiraram o terceiro goleiro para levar o fisiologista, que infelizmente faleceu. Uhum. E aí de lá, assim, eu creio que Deus. E se eu falar isso de uma maneira que as pessoas não vão entender, a, a tragédia, a tristeza vai ser eterna. É um marco negativo para nossas vidas, assim, de. de de, de perder tantas pessoas... Porque quando acontece perto... A gente sente mais... Uma coisa acontecer longe... A gente fica triste... Mas foi longe... Outra coisa é acontecer do teu lado... Então a gente revê muitas coisas... E eu creio que Deus é, é, nos mostra... Para voltar... às primícias daquilo que a gente deve fazer... Valorizar tomar um café da manhã com a sua família... Levar os filhos na escola poder ter um tempo de qualidade com a sua família coisa que de repente na correria do dia a dia a gente se perde porque a gente está envolvido no trabalho em tudo que que hoje em dia é o mundo né e aí então é, eu creio que naquele como era meu aniversário do meu filho a gente fez o aniversário do meu filho lá onde eu morava e os meus pais porque a, cidade, a Chapecó da minha cidade são quatro horas de carro meus pais vieram naquele final de semana para passar o aniversário do dia domingo que a gente fez com meu filho e aí a minha mãe iria voltar com meu pai na segunda-feira, meu pai trabalhava, e a minha mãe decidiu ficar em Chapecó. Ah, eu vou ficar aqui essa semana, vou ajudar vocês em alguma coisa que tal. E ela foi fundamental ter ficado. Por quê? Porque ela ficou cuidando dos nossos filhos em casa enquanto eu e minha esposa puder, puder, pudéssemos ajudar as famílias dos enlutados, né? Uhum. então é, é e ela nos ajudou então em toda a mudança. vamos embora então ela vai me ajudar meu pai depois volta pra a gente ir com os dois carros de mudança como eu tinha voltado de Chapecó, de, de portugal direto para Chapecó a minha mudança de portugal estava toda ali então nós tivemos que fazer três viagens para poder levar tudo de volta para minha cidade então a minha mãe foi fundamental então é quando ela quando eu não viajo eu pude ficar com meus pais com meus filhos passar o um aniversário em casa uhum. que não tinha acontecido e aí a minha família sabia que eu não tinha viajado e como que eu sei da tragédia? Na segunda-feira então nós fomos dormir as últimas mensagens do grupo do Arts é eles me dando parabéns segundo a, da a tragédia foi, foi de, de segunda, segunda para terça, pra terça é. porque a gente no... exato porque o aniversário foi na segunda dia então a, a galera toda segunda. te parabenizou mandando parabéns mandando parabéns e tal o grupo o grupo o grupo antes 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 de, antes, Chapa, de, antes de embarcar para Colômbia caramba, eles mandam mano, mensagem caramba eu fui dormir eu tinha uma cunhada minha que até hoje mora aqui em Fortaleza, ela me mandou, ela estava trabalhando, ela me mandou mensagem, ó, parabéns e tal. Não tinha falado comigo, só mandando mensagem. Aí eu fui dormir, era uma meia-noite, às três da manhã, o celular tocando era essa minha, essa minha cunhada. Quando toca de madrugada, a primeira vez tu desliga, tu não quer saber. Quando toca a segunda, terceira, opa, aconteceu alguma coisa. E aí quando o atendo fala alô, ela assim, graças a Deus, eu falei, como assim? Liga a TV, eu não vou te falar nada. Aí eu saio do quarto para não acordar minha esposa. Quando eu chego no corredor a minha mãe já está aos prantos no corredor. O que que houve? O avião o avião desapareceu porque até então só tinha desaparecido isso, o avião. Isso. Chego ligo a TV tá aquela notícia toda e nosso grupo dos jogadores que ficaram o que que aconteceu alguém tem alguém tem notícia tal tal E aí então a gente a gente começa a, a, a chorar a se desesperar nisso a minha esposa acorda minha esposa chega lá por umas três e quinze ela senta no sofá com mais chorar e ela fala duas frases que até hoje são marcantes para mim. Ela vira para ela e fala assim como a gente é injusto com Deus. Por quê? Porque nós nossas nossas orações a nossa vontade era estar num jogo como esse como esse e se eu estivesse num jogo como esse provavelmente eu estaria morto. Então nós estávamos orando pro nosso bem mas para a nossa morte e Deus estava cuidando de tudo para a gente tá porque ao se seu falar isso pode ser é, é. Assim, um escândalo para os outros, mas a minha história é essa. Volto a falar: a tristeza, a tragédia, o luto vai ser eterno com os companheiros que partiram, os pais de família que partiram. Total. Mas a minha história é essa. Então a gente estava orando pela minha morte, porque queria estar naquele jogo e Deus estava cuidando de tudo. Depois de uma, uns 15 minutos chorando, ela vira e fala assim: Hoje eu estaria dando a pior notícia para os nossos filhos: o pai havia morrido no aniversário Uts. do meu filho. Então tipo assim, então a gente às vezes é, é, acha que Deus perde o controle. Deus não perde o controle das nossas vidas. E para tudo há um aprendizado. Para tudo tem um propósito. E essa, e essa tragédia me fez então mudar os meus planos de jogar sempre uma série A. Vim pro Fortaleza, encarar, me renovar, me, me restabelecer então como jogador aqui no Brasil. E aí eu posso viver a maior história da minha carreira aqui no Fortaleza. A Valeu tá lendo mas <laughs> tá eu, eu não estaria aqui hoje né não estaria hoje como diretor de Fortaleza se tudo isso não tivesse acontecido para a gente até pular o assunto em relação à Chape, é importante mais a gente falar sim, sobre sim. isso depoimento seu aí de coisas que para a gente é, é, é assim sensacional do fato de Deus existir demais sim. e as mensagens que você traz. É falar um pouco sobre esse contato né, que você teve depois, principalmente com os sobreviventes. A gente falando de jogadores: uhum. né, Alan Ruschel, né, o Neto Fuma. e o Jackson Fuma, que é né, da tua posição e talvez é o que você tinha mais contato. Né? Exato. Aí no dia 19 de dezembro, nós voltamos para Chapecó, eu e minha esposa, para pegar o resto das coisas, fechar o apartamento, entregar o apartamento. E aí, eles todos já estão em Chapecó, os três sobreviventes. Uhum. Só que nesse dia 19, se eu não me engano, um dia antes o Alan tinha tido alta já. Porque o Alan foi o. Foi o caso mais, menos, foi o menos, menos pior. Violento, né? é. Menos pior, é. se essa palavra existe. É, então ele já saiu. Então quando eu cheguei, estava. Quase neto, que não quebrou nada, né? Ele quebrou tudo? a coluna, só é. que a coluna, ela saiu do lugar e voltou, voltou. Não afetou a medula, nada, então só botou um parafuso e fechou. Só, né? Só. só. <laughs> então ele pôde sair logo. Tanto que é o único que voltou a jogar, de fato, né, de uhum. todos, foi ele. E aí então tá o Neto e o Foma. Quando a gente recolhe as coisas, entrega o apartamento, nós então passamos no hospital, antes de voltar para a minha cidade. E eu lembro que eu cheguei no, no quarto do Foma e a família do Foma fez algo fundamental para a recuperação dele: tirou a televisão do quarto. Poxa, é. Botou só fotos de momentos felizes deles né, no quarto. E aí tu toma um susto, porque quando a porta abre, tu dá de frente com a, com a cama. E aí de um lado tem a perna, do outro não tem. Então aí tu, tu se dá conta de que realmente né, tudo aquilo estava acontecendo. E aí eu dou um abraço nele. O Foma, ele, ele teve uma... Ele rachou a cervical 2, a C2. E qualquer movimento brusco poderia deixar ele tetraplégico. Poderia quebrar de vez, afetar a medula, enfim. Né? Então ele fez uma cirurgia na C2 sem mover o corpo teve que abrir as cordas vocais pela parte da frente Putz. então meu os médicos tiveram que abrir aqui na parte da frente abrir as cordas vocais para chegar até a coluna uhum. até a C2 então no dia que eu que eu conversei com ele estava com a voz ainda muito fraca porque deixou as cordas vocais então eu chego muito perto dele para poder ele poder falar tal e aí uhum. a gente está em lágrimas né emocionados uhum. mas é algo assim a família feliz porque não importa como ele estava importa que ele estava vivo isso então é, é uma lição de vida pra gente, né? Porque a gente, a gente, como pai, se preocupa muito e não tem problema nenhum se preocupar. Ah, se meu filho vai nascer com o cabelo assim, cabelo assado, olho tal, importa que ele esteja com vida e com saúde. Saio do quarto do FOMO, então vou pro quarto do neto. E aí é uma experiência muito legal que só tá o um neto e a esposa. Eu, eu te... acho que, assim, te interrompendo um pouco, eu acho que foi o mais sofrido fisicamente. O que é o maior eu... milagre da história. O Neto, quando foi. A gente chegou no estádio, na Arena Condá, no dia do, ac do acidente, às 6 da manhã. Tinham sido paradas as buscas por causa do mau tempo lá. Aí, às 8 e meia da manhã, se eu não me engano, 8 e meia, 9 horas, voltaram as buscas, mas já voltaram para recolher só os pertences. Só Sabendo porque que. Porque os não... sobreviventes, uhum. entre aspas, Teoricamente, já Teoricamente, já não tinha é. mais chance. Né? Então, eles, eles vão lá para recolher, e aí é feito de dupla. E aí, eles vão subindo no morro porque. A maioria dos sobreviventes ficou no pico do, do morro, né? No alto do morro, bateu. E aí, os sobreviventes ficaram lá na parte de cima do morro. E aí, uma das duplas escuta um gemido. O corpo do neto emite um gemido. Putz. Deus, através do corpo do neto, emite um gemido. Ah, eles se assustaram. Eu ah, mas é coisa, é coisa da tua cabeça. 30 segundos depois, de novo. De novo. Trinta segundos depois, de novo, não, alguma coisa tem. Aí eles, eles dizem que encontram o Neto com a perna para trás, assim, da, do tronco da árvore, e o resto do corpo para cá. O crânio do Neto, ele, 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 teve, ele rasgou daqui até aqui, e a orelha do Neto foi cortada um, um tampo fora, né? Deus é Deus de detalhes. Esse cara, essa dupla, achou o tampo que foi cortado fora da orelha do Neto Sério? levou junto. Então a orelha do Neto é costurada com o tampo original. Meu Deus! O, o Neto teve que passar três horas limpando o cérebro, assim, porque estava aberto, entrou barro, entrou areia para dentro. Meu e Deus os médicos Deus. tiveram que ter, ter um cuidado, de qualquer risquinho podia ser fatal na, na limpeza. O Neto é, é, é um sofreu milagre. muito milagre. Durante, durante os dias que ele ficou em coma. O, o, o médico brasileiro que foi para lá. É, teve que enfrentar tipo assim a barreira porque todo mundo queria ser o médico da sobrevivência e aí o médico brasileiro comprou uma briga lá junto com a esposa do neto para desintubar o neto para o neto poder reagir o organismo dele lutar pela vida e foi onde ele então sobrevive. ele sobrevive então a história do neto o neto em março campeonato catarinense na arena condá o goleiro o goleiro adversário bate uma bola num tiro de meta, o Neto vai subir no círculo central para cabecear de volta. O atacante dá uma cotovelada no Neto nas costas. O Neto cai no chão e não sente as pernas. Ele tem uma, uma, uma rachadura numa das vértebras da, da coluna. Foram os médicos, um especialista lá em coluna, em Chapecó, muito bom. Eles tentaram fazer então é, um tratamento convencional, de não fazer a cirurgia. O Neto volta a treinar, se eu não me engano, lá por junho num treino no, no CT, bateram uma bola, ele foi dominar no peito, quando ele dominou no peito, ele parou. Não tô vendo nada, não tô vendo nada. Não tava bem cicatrizado, pressionou aqui na frente a vértebra pra trás. Deu atrás, e aí ele não. não tava enxergando nada, então decidiram fazer uma cirurgia. Botaram uma placa de 12 milímetros na, na vértebra. Meu Deus. O impacto da queda do avião fez o... fez essa placa amassar 8 milímetros. Se tivesse 10, ele tava tetraplégico. Já a placa perigo, suportou cara. o peso do, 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 do impacto aquilo que deixou o neto fora da final do Catarinense foi o que salvou a vida dele na, na queda do avião então são vários detalhes do Meu neto Deus. aí quando eu entro no, no quarto do neto ele tinha naquele dia sido liberado tomar uma latinha de coca uma latinha de coca hum. que é tão normal para todos nós ele me olhou e falou assim bock hoje eu tomei coca cola. Muito magro, né, tal. É. E hoje eu pude tomar banho de chuveiro. Uma coisa tão banal para uhum, nós. Que a gente não olha, valoriza, que às vezes a, a olha gente olha onde... nem toma, né? O... Exatamente. <laughs> né? Olha o que era a valorização dele, a alegria é, dele é, por ter tomado uma Coca-Cola e ter tomado um banho. Então nos faz rever Conceito, muitos princípios e muitos conceitos defeito. de nós como seres humanos, do que a gente deve valorizar e o que a gente pode deixar para depois. Então o neto e o Fôman e o Alan são uma história, uma experiência de vida para todos nós. De eu acho que sobre. merece um amém, né, pastor? Amém. amém. Glória a Deus, amém. Glória a Deus. E, Deus amém. Por isso, certeza. e a gente falando um pouco sobre, sobre essa história da CHAP, mas vamos caminhar porque no dia 20 <laughs> de dezembro, que você foi anunciado pelo Fortaleza? Foi 12, 12 ou 13 de dezembro. E aí começa a história do boi aqui no Fortaleza e você tocou num assunto que eu quero agora também a gente dar uma ampliada que é, cara, a participação da tua esposa na tua vida profissional e que a gente aqui do Estado do Ceará conheceu tão de perto porque ela sempre esteve e está tão próxima de você. Fundamental na tua decisão, né? Para poder abrir um pouco tua mente num momento onde você não estava bacana. Fala um pouco para gente aí dessa, dessa a relação Daiane, aqui. A Daiane, seu... Vou começar a falar muito aqui eu vou chorar porque ela é uma pessoa assim especial eu creio que Deus separou ela para me aguentar é uma mulher de Deus assim que, que que não vende os seus princípios ou a sua maneira erra como todos nós erramos né mas assim não vende os seus princípios ou o seu a sua maneira de ser para ninguém e ela ela para mim assim se ela não tiver comigo eu não sou nada se ela não estiver do meu lado eu não estaria vivendo nada disso. Se ela não, é, se um dia ela cansar de mim, eu não sei o que seria de mim. Então ela assim, ela é mãe e pai muitas vezes, né? Porque uhum. o mundo do futebol nos faz ficar mais tempo no clube do que Verdade. em casa. Ela é uma mãe e um pai, ela é uma pessoa que ela é um espelho para mim, assim, muitas vezes a gente ela pensa em coisas que que eu poderia pensar dois dias depois, ela já pensa antes. Então ela assim, ela é o meu suporte, ela é a pessoa que eu devo tudo e é uma pessoa que se tem que ser valorizada eu, eu falo que se é a, o Boeck não tem que ser valorizado tem que ser valorizada é a Daiane, porque ela é realmente assim a gente sabe que o homem tem que ser o sustento da casa o pilar da casa né uhum. assim a tranquilidade da casa mas ela é o homem e a mulher e ela faz assim com perfeição essa essa tarefa e assim eu, eu digo de, de coração mesmo ela passar por tudo que ela passou com com a gente assim tudo que nós vivemos ela merece assim ela merece por céu <laughs> mas eu fico muito feliz assim porque é, realmente assim o que ela o que ela transmite para mim assim nos momentos mais difíceis o que ela viveu e o que ela vive e aquilo que ela faz me deixa muito orgulhoso da pessoa que ela é é uma pessoa especial e, e com certeza ela tem que ser tem que fazer um mosaico para ela <laughs> olha aí é uma dica <laughs> obrigado Daiane muito obrigado <laughs> É isso, né, cara? cara? Uma... A gente, acho que a gente sabe muito bem como é que é isso aí. Ah, a gente é, é, também verdade. É, verdade. é acompanhado de, de companheiras aí que são é, guerreiras. Verdade. Mano cara, aí, passar gente. um pouco aqui na tua, na tua história. É. Olha aí, ó. Ah, o dia lá em cima, o dia ó, do 12, anúncio aí. ó. 12 lá em cima lá. Isso. 12 do 12. 12 de dezembro, né? O goleiro de 32 anos tem experiência no futebol português. O anúncio foi feito pelo site oficial do Tricolor. Tá aí. O ah, um dia que foi anunciado Marcelo Boeck no Fortaleza. Você ia falar? E a nossa parceria no rádio começou um pouquinho antes, né? Aliás, foi no dia 26 de novembro. Aí eu falei brincando com o Marcelo aqui que o Fortaleza deve ao resenha de artilheiro. Ah, a gente é. criou o programa final de 2016 e aí a gente começou mesmo, assim, já no rádio. 2017. E de lá é. pra cá, 2017, Vivemos acho que vocês isso. melhores só <laughs> poder explicar isso. Então, somos pé-quente. Exatamente. <laughs> Cara, tua carreira internacional, tu foi campeão gaúcho logo no teu primeiro ano, né? Foi na verdade, da Copa eu, na de... verdade, eu subi em 2003, ah. quando eu tinha 18 anos. 18 para 19. E aí, a gente foi campeão em 2003, 2004, 2005. Só que eu jogo meu Só. primeiro jogo somente em 2005. <laughs> ah, então já tá brincando com o gol de meu primeiro jogo, 3 e jogo Exato. E o meu primeiro jogo é a final do Galchão. Primeiro jogo, exatamente. O goleiro quebra o braço, eu entro e tá. tal. E uma, pouca a gente sabe. Quem era o goleirinho? André? André. Não, é? Era o André. Era André. Uhum. Que é um espelho, mora, que é da cidade do Fernando Miguel, sim, Fernando Soares, que é do sim. lado da minha cidade. Sim. Foi o que me apadrinhou, me dava luva, me dava chuteira e tal. Que legal, me, me deu muito, assim, conselhos. Porque no primeiro ano de 2003 era o era, o, era o, Não era o André ainda, o André volta em 2004, só para o Inter, que estava no Cruzeiro. Nós tínhamos cinco goleiros, era o quinto goleiro. Aí quando acabou o ano eu já era o terceiro. Aí no ano seguinte, então, fica o Klemer, eles trazem o André de volta, eu fico como terceiro e os outros três são negociados. Né? E aí, então, eu era o Klemer com 34, o André com 33 e eu com 20. Então, assim, muito do que eu aprendi foi com o Klemer e com o André, e o André, pela proximidade da, da uhum. cidade, pela cultura, enfim. E aí, o André, no primeiro jogo, o Klemer sente, o André entra. No segundo jogo, o André tá sendo o melhor em campo. Eu vinha de dois meses parado porque eu tenho cinco hernias de disco. Putz. Três eu descobri nessa época aí com 20 anos. E eu, a minha medula, o meu canal da minha medula é, é menor do que o normal das pessoas. Então, o disco comprimia o músculo, que, o nervo que passava força para a perna. Mandou. Então, eu perdi eu perdi todo toda a força da perna direita. E nesse jogo aí da final do Galchão, eu estava com 50% da força só. Como que aconteceu? No, entre o primeiro e o segundo jogo, o médico só t, eu fui em quatro médicos, três médicos falaram que eu tinha que encerrar a carreira. Só um falou assim: "Não, nós vamos conseguir". E aí ele ele a gente faz o tratamento muito difícil, muito difícil, Foram dois meses assim de, de terríveis assim. E aí a gente volta, ele me tem um tre, entre o primeiro jogo, sente, o que era o goleiro do Júnior, foi convocado para sub-20, só tinha o André e aí eles iam trazer o reserva do sub-20 para vir para o profissional fazer o banco. Eu falei não, mas eu vou para esse jogo. Aí na quarta-feira foi feito um jogo da equipe B do internacional, do qual o Muricy Amaro falou assim: se tu quer ir pro jogo, tu tem que jogar esse jogo. Ao meio dia eu fui na consulta com o médico, ele me liberou para jogar às três da tarde. Aí eu jogo. Não que seja chutar uma bola, mas joguei, ganhamos de 1 a 0 eu fiz umas duas defesas, ele me convoca. E eu por ter ido para a final já tava felizão, tipo assim, três, dois meses parado já tava feliz. O André quebra o braço, eu entro, aí a gente fa eu faço uma defesa na prorrogação, cara a cara com o artilheiro do campeonato. Aí a gente é campeão, única única vez na história da minha cidade que uma rádio da minha cidade transmite uma final de campeonato Olha foi nesse jogo. Então, tudo foi, foi Nessa época não tinha o eu lembro que foram 80 e poucas chamadas não atendidas, quarenta e poucos SMS na época, sabe? então assim foi algo que eu vivi assim muito grande. E aí de lá, então aí 2003 eu jogo alguns jogos, a estreia do, do, do campeonato brasileiro, Copa do Brasil, jogo, termino. No ano seguinte o André o André é negociado com o Juventude, aí fica o Klemer, eu já passo para segundo goleiro, jogo muitos jogos do Galchão, jogo, jogo o Libertadores, jogo o Brasileiro. Pronto, aí 2006. 2006. Libertadores e tu estava no grupo mundial de do mundial, estava, né? Olha que massa. É. né? Fico até o até a Recopa sul-americana de 2007. Conquistou também, inclusive. Exato, ganhamos. Então e aí foi depois campeão Libertadores, mundial, mundial e Recopa. e, e, e aí eu Sol. saio em agosto, 16 de agosto eu saio do saio do Inter para ir para Portugal para o Marítimo. Que também tem uma conquistou uma, uma, Não, corpus, uma taça, uma, taça, alguma coisa? uma, taça, tá uma taça, né? taça da madeira lá que taça é o clássico Pronto, entre o legal. Nacional e Marítimo. Na época Isso. os dois estavam na primeira divisão uhum. e lá é onde eu, onde eu, vou seis meses primeiro sozinho. Eu tava noivo da Dani, mas vou sozinho. Aí em dezembro eu volto só para casar com ela e levar ela junto para lá. E aí a gente fica então quatro anos no Marítimo. Lá a gente tem o nosso Sim. primeiro filho. Uhum. E aí, no último ano meu de marítimo eu tinha mais um ano de contrato, mas no último ano que eu estive lá, eu joguei todos os jogos de todas as competições. E aí o Sporting vai lá e me compra, então. E aí eu vou pro Esporte Portugal, que aí a gente vive, costumo dizer que aí eu vivi o sonho de qualquer jogador de ver uma Champions League, Sim. uma Liga Europa, assim, aí é um outro patamar, é um outro nível. E também é, foi campeão. Europeu. Aí lá nós ganhamos a Taça de Portugal duas vezes e a Supercopa Portuguesa, que é o campeão da Taça, o campeão português, uhum. com o Jorge Jesus. A gente ganha. Olha aí. A gente ganha então a Supercopa do, do Benfica. Aonde eu tinha dois anos e meio de contrato ainda, mas aí eu volto. Depois de cinco anos em Porto, é, no esporte, eu volto a Chape em 2016. Porque em 2013, no primeiro ano da chape, é, eles já tinham. No primeiro ano da chape na primeira divisão, eles tinham me ligado. Aí eu conversei com o André, aí o André falou, acho melhor tu não vir agora, tu tem ainda contrato bom aí no esporte, tá jogando e tal. Aí eu fiquei. Aí no segundo convite já, então aí eu. Decido voltar para ficar no Brasil. Tu falou aí que teu filho é português. Meu filho nasceu na Ilha da Madeira e a minha filha nasceu em Lisboa. E aí eu, pesquisando sobre a vida do Boeck, <laughs> eu encontrei que ele é brasileiro e belga. Tem dupla nacionalidade. Mas... É isso mesmo, cara? Explica esse negócio aí. Não, lá, lá, se eu não me engano, na Copa de 2006, a Bélgica tinha um zagueiro lá que chamava De Boeck. E aí todo mundo associou Boeck, Boeck Belga. Mas na verdade eu sou de origem alemã. Tanto por par de pai com par de mãe. Só que a, a lei alemã é muito rigorosa com ter com essa questão de, de dupla nacionalidade conseguir, né? Verdade. Aí eu vou para Portugal, então, lá você tem direito, depois de cinco anos lá, no sexto você tem direito a encaminhar. Só que acontece um problema nos vistos lá de Portugal para outros países, onde eles cancelaram todos. Mas como meus filhos nasceram em Portugal, quando eles completarem a maior idade, eles podem pedir, então, a dupla cidadania, que como é a... Ah, é, como nasceram lá os dois, nós temos a certidão portuguesa, eles podem ter direito à dupla cidadania. Aí eu aproveito e pego a minha também. Que loucura, né, rapaz? Na internet não tá errado lá. Várias é, é, vezes. Na é. Wikipédia, se não me engano, é, tá no, Não, na Wikipédia, acho que o é. Google também fala isso. É, exatamente. Mas, mas só um detalhe, a gente tava brincando aqui, né? Antes, Sim. eu e o Hugo, poxa, quase que a gente ver o Boeck jogando contra a seleção brasileira e eliminando ah. a gente da Copa, pô, na <laughs> Copa só que na verdade. Mas é uma coisa que eu não conseguia. Foi é. cogitado lá em Portugal porque o. Mas é só que na verdade quase que ele Pronto. joga pela seleção portuguesa. Era e isso foi que Foi cogitado porque os goleiros teve uma época lá que os goleiros portugueses todos estavam no banco e o único que jogava era o Rui Patrício que era o Rui meu Patricio. companheiro. Que era o titular. Que era o do titular, esporte, que era né? É uma lenda viva. Não lá. e assim ó de, dos goleiros lá em Portugal que eu peguei disparado o cara hum. ele não queria guardar o conhecimento para ele. Massa, ele Queria hum. compartilhar com todo então Isso a gente é teve, criou uma amizade muito grande lá. E aí eu lembro que teve uma fase que ele jogava um campeonato eu jogava outro e nós dois estávamos muito bem. E aí foi cogitado então eu, eu criar a dupla cidadania justamente para poder ir para a seleção também. Só que eu te confesso que eu não sei se eu conseguiria. Não sei se eu conseguiria. Eu, assim eu sou muito disso assim de ir para o Grêmio, é. para mim era muito difícil. Ir para o Ceará, muito difícil. Ir para o Benfica, muito difícil. Eu não conseguia porque quando eu abraçava um projeto, era de corpo e alma. Então, não consigo viver outra, outra, o outro lado dessa, dessa moeda. Você fez agora a gente pegar um outro gancho, né? Para poder <laughs> falar, desculpa, do Boeck na sua história com Fortaleza, né? Você falou 2017 e aí algumas decepções logo no começo, né? Saída do Campeonato Cearense e tal, mas 2017 termina com a fantástica subida do Fortaleza Sim. que é como você falou, vocês atenderam o pedido do torcedor é lá exato. quando você for jogar contra o Flaviazão, é oh, ganha aí, mas o negócio é, é acesso, né? E vem 2018, né? Boy, que assim na, na vida do Fortaleza tudo muda, né? Um planejamento é, é... ousado, ousado, obrigado, né? E nesse planejamento né, a vinda do Rogério Sen para o Fortaleza, né, que é, assim para goleiro deve ser uma expectativa assim pelo menos muito grande, muito grande. Muito grande curiosa e tal por ter um cara com o um nome né, e a história que o Rogério tem e tal. Sim. E agora como treinador para tentar sentir como é isso, fala para a gente primeiro da tua primeira impressão em relação ao Fortaleza ter decidido Trazer o Rogério para dar a continuidade. É, muito passou tempo. pelo papelim. e Pelo papelinho e o bosco. bosco. Porque, mas na verdade a ideia veio do papelinho. O papelinho Mara. chama o bosco para fazer um questionamento. É demais, né, cara? Não, e ele tem umas sacadas, às vezes, é... assim, que só ele tem. <laughs> e aí, Inclusive uns então, bordões, né? Que... É, também. E aí <laughs> é sensacional. Mas ele ele tem a ideia de chamar o bosco, que estava ali ainda em Fortaleza, e aí é feito a conexão, tudo, né? Aí vem o Eduardo Dirão e o. E o Marcelo Paz para juntar tudo isso né, e fazer então a proposta. Em 2005, 2005, eu jogo um jogo São Paulo e. Na verdade, em 2005, o São Paulo teve a despedida do Romário. Hum. Que era só com os jogadores brasileiros. E o Fernandão, no Inter, foi convocado. E joga, o Rogério Santos também jogou. E era bem a época que eu comecei a jogar no Inter. E aí o Rogério comenta, fala assim: Ó, oh, tem um goleiro que tá começando a jogar com o Fernandão tal. Aí o Fernandão me fala tudo. Aí no próximo jogo, é, Inter e São Paulo, no Morumbi, eu falei: Fernandão, aproveita os dois cap, cap, capitães, né? Uhum. Eu aproveito e falo então que eu quero uma camisa dele. E pra pegar a camisa do Rogério naquela época era muito difícil, ah. porque ele fazia a camisa dele. É. Não era difícil. Uhum. Era zero e eu lembro nenhum. que eu passei o jogo todo olhando assim para ele, assim, pra, que o Fernandão tinha falado na hora. E eu fiquei olhando assim na hora de fazer o sorteio, né, da, da, ali da moeda, eu fiquei olhando pro Rogério. Aí quando o Rogério passou ali, eu. Eu já tava aqui. Já. Opa! Aí eu lembro que quando eu tava acabando o jogo já, eu já tava sem camisa. A minha camisa já tava aqui debaixo do braço, só esperando acabar o jogo. E aí quando acabou o jogo, eu, val Saio correndo lá. E aí é o mundo, que naquela época os repórteres entravam no campo para fazer entrevista Isso. Tal. E o mundo em redor do Rogério e tal. Aí ele para a entrevista pra me dar a camisa. Era um moletom que ele Poxa. fez pro inverno. Com o um RC grande e tal. Cara, eu botei, eu não deixei nem o meu roupeiro lavar. Nem o meu roupeiro lavar. Lavei em casa para não ter perigo de perder. No ano seguinte, então, em 2006, eu jogo um jogo. Inter e São Paulo. Primeiro colocado São Paulo, segundo Inter, tanto que ficou no final do Isso. campeonato, ficou assim. No Beira Rio, 55 mil pessoas lotado, reestreia do Ricardo Oliveira, o timaço do São Paulo. Poxa, aí no Aí na, no, no, a gente teve que trocar de lado. para começar o jogo, o Rogério tinha uma camisa amarela da Riboque, hum. com marca d'água e tal. Na passada, eu, lembro, eu tenho até uma foto em casa, a gente fazendo o mesmo gesto, assim, na saída tu sabe que essa camisa é minha. Não, tranquilo. E a gente troca de lado, acaba o jogo, eu vou pro, a gente ganha de 3 a 1 esse jogo. Eu vou pro doping, tá o Lugano no nada, o Lugano começa a zoar comigo, passa uhum. o Rogério Murici, Murici já no já no já no São Paulo. Rogério tira a camisa, então eu, tenho, eu tinha duas camisas do Rogério antes de ser treinado por ele. E aí quando vem o Rogério, cara, eu lembro que o Rogério chegou no, em Fortaleza no dia ele foi apresentado dia 15 de novembro. Ele deve ter chegado no dia 13 ou dia 14. No dia 14 de novembro eu vou lá no hotel do Beach Park, o Marcelo Passo Uhum. me apresenta tal, tá? eu vou lá bater um papo com ele. Aí eu, o primeiro contato que eu tenho com ele e tudo. E eu lembro que foi assim, era de todo mundo, era, era muito motivador e entusiasmante poder ser treinado pelo Rogério CN tal, uhum. na, no começo. E aí foi todo mundo muito feliz, muito... era a, a metodologia de treino dele era inovadora pra gente naquele negócio. Então todo mundo era muito motivado. Tanto é que no primeiro jogo, o Gol faz quatro gols, a gente ganha de seis, se eu não me engano, e ele já começa a arrebentar. A gente... Botou três, quatro jogos de goleada, assim então era muito entusiasmante jogar. E aí foi, então, assim, a primeira impressão foi muito bacana, ainda mais sendo o Rogério, assim, de maneira de jogar, de bater na bola, de conversas até sobre uhum. jogos antigos e tudo. Então era muito bacana e muito legal, assim, e, a, e, e eu vejo que o Fortaleza precisava do Rogério e o Rogério precisava do Fortaleza também, para, por ele como treinador, né? É isso. E isso foi um casamento muito bom para os dois, para os isso. dois. Isso. Bacana. A gente sempre fala isso aqui, né? É, a gente a sempre fala, o Rogério achamando. colocou Fortaleza assim, lá, exato, o Fortaleza lá, é. ou o Fortaleza... Exato, o Marcelo Pass tinha sempre um projeto de, renova, de estruturar o Fortaleza de uma maneira muito legal, que é o que hoje está no PC. Só que o Rogério também acelerou muitos processos, exato, porque precisava exato. correr atrás da... Né? Trouxe expertise, exato, né? né? Exato, exato. São uma São filosofia tal, tal, tal então assim foi muito bom para o Fortaleza assim como foi bom o Fortaleza para o É ali. eu acho que foi acho um... um casamento muito bom ali para tudo que a gente viveu na época né e aí depois de um trabalho vitorioso que vocês tiveram em 2018 foi né o que Sim. não talvez não rolou em 2017 muita coisa aconteceu Exatamente. em 2018 Exatamente. principalmente né a questão da, da O centenário do clube ainda centenário do clube campeão brasileiro da série B é. né, e Logo depois né, vem aquela situação onde né, teve, entre aspas, né, um, talvez um atrito entre o Boeck e o Rogério, que no começo parecia que não tinha uma questão de, de, de acertar, mas no final das contas ficou muito bem acertado entre vocês, né, você conseguiu. É, assimilar, não sei, a metodologia do Rogério, não sei como ficou isso, mas o clube, na minha opinião, e principalmente você, que aí eu acho que foi fundamental, a gente sabe do comportamental do Rogério Sen, o quanto é complicado isso, e principalmente na história que você tem, né, que você construiu dentro de Fortaleza. E aí vem, na minha opinião também, sua esposa mais uma vez ao teu lado num momento difícil, né? Fala para a gente como foi isso, como se é, desenhou essa história e como se concluiu para poder o, o, o Marcelo Boeck chegar, centrar mais a, a, a cabeça na questão do Fortaleza, deixar o Fortaleza em primeiro lugar, né? porque sempre você colocou isso claro em todas as suas entrevistas, até porque seu principal objetivo sempre foi Jogar pelo Fortaleza, tá à frente com a camisa do Fortaleza. É, assim, na, na verdade, deixar uma coisa bem clara que <laughs> todo mundo acha que houve algum atrito, nunca pois é. houve atrito. Pois é. Assim, até te peço assim. Não, até não, conversar. Assim, porque eu no, quero normais, que as pessoas saibam disso. São coisas é que... normais é, é, de certa situação. Porque assim, eu sempre. Graças a Deus eu tive sempre. Essa questão que tu falou foi muito importante, porque as pessoas têm que entender que para mim sempre foi mais importante o Fortaleza. Isso. E ficou e, claro para muita e, gente. E, e, e muitas questões que as pessoas não sabem internamente, conversas com pessoas importantes dentro do Fortaleza, graças a Deus isso é uma coisa que eu tenho a consciência totalmente tranquila e um coração limpo. Uhum. Isso é uma coisa que se até hoje se as pessoas me questionarem quiserem mostrar que eu mostre provas, mesmo que eu não precise, lógico, mas eu tenho. Então, tipo assim, se é uma coisa que eu tenho de coração tranquilo e que eu posso e, pod, e, pude, e pude, durante esse período todo, botar minha cabeça no, no travesseiro e dormir tranquilo, foi sobre isso. Logicamente, que tem algumas decisões que são tomadas não comigo, uhum. com certas situações do Fortaleza, que a gente concorda no, ou, ou não Óbvio. concorda, mas sempre em prol do melhor para o Fortaleza. E muitas vezes a gente tem que ficar calado porque a gente estava falando sobre personalidade forte isso. a personalidade forte muitas vezes é você entender, se calar e viver, porque tudo é um aprendizado uhum. em todos os momentos é um aprendizado e, e, e eu sei que assim quando acabou a série C para a série B eu renovei por três anos e isso foi fundamental também para eu continuar passando ou passar tudo que foi passado e eu estar hoje aqui porque então eu jogo a série B toda jogo aquele ano todo e aí, eu jogo a Copa do Nordeste. E a Copa do Nordeste, então, era o título que faltava para o Fortaleza também. Isso. E eu lembro que a fase final. Isso, do... 18 ou 19? 18. 18. Não, 19. 19. Copa do Nordeste, é. 19 foi é campeão. É. Isso, é. Jogou 18 todo e. E aí, 19 é o E aí, eu jogo um jogo uhum. também, dentro do revezamento. Um jogo fundamental. Lembro. Contra o Floresta. Lembro. Aquele jogo contra o não, contra o Ceará, que depois era o Floresta o último jogo. Uhum. Se nós perdêssemos para o Ceará, o Fortaleza estava fora da fase final do cearense. Nós não podíamos perder. Se nós empatássemos com o Ceará, nós tínhamos que ganhar do Floresta como aconteceu. Uhum. Então aquele jogo eu tive que jogar porque o Felipe tinha sentido, se eu não me engano, num jogo antes da Copa Nordeste no, no aquecimento à coxa. Eu tive que jogar contra o Ceará e depois por dois jogos seguidos, um pelo cearense, outro pela Copa Nordeste contra o Ceará. E aí foram dois empates, que nos deu, a, deu a, a possibilidade de ganhar do Floresta no último jogo e ir para a fase final e ser campeão serense se depois. E aí, então, aí no, na fase final da Copa Nordeste a gente não sofre gols. Desde o último jogo. O último jogo da fase classificatória. Que a foi fase... o início do Penta, né? De... Foi 19, 19 foi. foi. A gente 19. não sofre gol, A gente é campeão da Copa Nordeste e a sabedoria da minha esposa. É, na final da Copa Nordeste na Paraíba ela viajou ela nunca foi para nenhum jogo fora ela foi com os meus filhos na hora que eu levanto o troféu não dá para ver mas os dois estão aqui do meu lado assim para levantar o troféu o chapéu de cangaceiro tal ah aquele emblemático e, e aí levando o troféu os dois ali meu lado para a gente poder usufruir desse momento que poderia depois não acontecer tão tão tantas vezes né Frequente. e aí então é, é no brasileiro ainda depois eu jogo sete jogos nesse mesmo ano é, e aí então chega 2020, que aí é o pior ano assim dentro do Fortaleza, que é onde uhum. eu passo um ano e quatro, e quatro dias sem jogar um jogo. Poxa. Então assim então é cair de primeiro para terceiro, não fui convocado, mas tudo é um aprendizado, uhum. tudo a gente é aprendizado. E eu tenho certeza absoluta se hoje eu sou o diretor do Fortaleza é por causa desse período que eu não joguei Isso total, cara. E eu ia falar justamente sobre isso e te parabenizar porque assim a tua figura, né, como um, um jogador do Fortaleza, você fazer parte de um clube, a tua vibração, a tua participação, a tua interação com os jogadores e com a torcida, cara, eu, eu, eu particularmente acho que foi fundamental isso. Mas isso, é, Mas isso tem que ser o normal. É que a gente vive num mundo tão difícil hoje em dia que isso tem que ser o normal. Sai do banco e diga. A pessoa gol, tem que estar. Tá, é, a, a, eu, eu sou assim. É, a pessoa, e, e não é o, o BOEC. É a minha família assim. Eu fui criado assim. A minha esposa assim. A minha Princípio, esposa foi criada né, assim. Nós não estamos aqui. Porque aí, a gente olha conhece. Aí, essa é olha a final da Copa Nordeste. Olha Sofia. Olha aí. Então, é, a gente vive... A ao o chapéu. Está é, lá em casa ainda. É ele aí. A gente vive... Quando eu falo, eu até vou começar a chorar. E a gente vive é, na pele mesmo. A gente põe, a gente veste a camisa, a gente não entra por a jogar meia, jogar, meia boca. A gente né? vai de corpo e alma. E aí, a minha esposa, nisso, ela é muito sábia. Então, a gente passou um momento de 2020 ali, que aí começou a pandemia também. Que a gente se aproximou ainda mais, que a gente viu que a gente vive bem só entre nós. E aí aprendemos muito nessa fase. Porque aí eu passava muito tempo em casa, porque eu não era convocado, não estava não, não jogando. E aonde é eu pude me aproximar, aproximar muito da minha esposa. Em 2021 ainda continua a pandemia. Em 2020 continua a pandemia. pandemia isso. E aí no final de 2020 acabava o meu contrato. E aí no final, em novembro de 2020, o Rogério sai do Fortaleza, aonde então em dezembro o Marcelo me chama para renovar, então aí eu pude continuar. Foi a saída dele para o Cruzeiro. Para o Flamengo. Para o Ele Flamengo em 2019, já? Tá. depois saiu em 2020. Verdade. E aí em 2021, então, o Enderson termina o campeonato de 2020, termina em 2021, em fevereiro. Uhum. Né? Vem o Chamusca, vem o Enderson. E isso. E aí começa o Voivoda em março, se eu não me engano, em março e de massa. 2021, hum. o Voivoda chega no, chega no, no clube e aí já são outros ares, né? Hum, aí já tá. é outra maneira de, de, de viver, mas eu digo que esse período fui treinar no sub-20, os jogadores todos do plantel viajaram lá uma, no, no, nos jogos no longão que a gente chama e eu ia lá para o CT em Maracanãu treinar com o sub-20, o Rinaldo dava treino, eu treinava Rinaldo. com o Rinaldo, e tal. Então é para mim foi muito bom também, mim foi, foi bom assim engordei muito, tá? Muitas foi, né? poucas pessoas sabem porque a gente acaba ficando muito ansioso. Eu cheguei a pesar um peso que eu nunca pesei na minha vida. Então, assim, a gente passa por muitas situações que as pessoas não entendem, não sabem e não tem que saber. É. E não tem que saber essa que é a verdade. Mas tudo é um aprendizado, tudo é um crescimento para a gente é. poder hoje estar tá aqui conversando sobre isso. Mas, Porque de repente eu nem estaria aqui hoje. É o meus 98 quilos aqui que eu estou, né? é, chama-se ansiedade. Mas olha só aí, ó. hora que você levanta a taça não dá para ver, né? Essa aqui falou. eu tava aos prantos já. É. <laughs> Marcelo, é... Quem, quem é teu ídolo cara no, no esporte cara eu tenho o ayrton senna como o maior ídolo assim acho que de todos nós brasileiros o tipo final somos... ontem foi... 29, 29 anos exatamente a gente foi criado a ter o, lá no rio grande do sul a assistir a fórmula 1 e ter o churrasco de meia massa então a gente foi criado nisso né mas assim como goleiro eu gosto muito do Tafarel, acho que é um ícone para ah, todos nós uh -huh. O peter schmeichel massa foi do Manchester United, mas foi do esporte em Portugal. Olha só. É, e eu gosto assim, eu, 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 eu gosto de vários assim. Tem o Neut, tem o Der Stegen, mas uhum. como eu sou uma, uma, uma geração old school, então eu eu, eu fico com o Tafarek, o que eu gosto muito. Tafarek, então, hoje em dia eu tem muito Buffon, de sabe? Então é a gente tem muitos assim. E o Rui Patrício para mim é um ícone também, porque ele assim ele enfrentou goleiro português é chamado de baixo já. O Rui Patrício uhum. era o fora do normal lá. E ele pôde, assim, viver e pôde mudar essa categoria dentro de Portugal. Ele não foi só o goleiro do esporte, o goleiro da seleção, portu da seleção portuguesa. Ele foi o cara que mudou o conceito de goleiro português dentro da Europa. O Chimache é uma coisa legal, é o pai e, e agora o filho, filho e né? E é foi bacana. campeão inglês também pelo Leicester. Tá. Se tivesse, na história do futebol, em qualquer posição, na história, quem você gostaria de ter, olha de jogar junto, essa é a opção, cara, eu quero jogar com... Com essa pessoa aqui ao meu lado. Ou, sei lá, qualquer posição. Goleiro, Ronaldo Nazário. Quem você escolheria? Ronaldo Nazário. Eu fui assim. Eu lembro do, da estreia dele no Real Madrid, o Brasil todo parar para ver, e o Vicente Del Bosque não colocava ele a jogar, não colocava ele a jogar. Aí no segundo tempo ele entra então e faz dois gols, do sabe? Gol então, dele, então? É, é eu exatamente. acho que. É. Ele, ele, ele ele traduz muito do que é o povo brasileiro. Passar por tudo o que ele passou, de, de lesões, ele sabendo que ele poderia ser muito mais. Hmm. fenômeno muito maior hmm. se não tivesse as lesões hmm. e ele ainda assim passar por toda a desconfiança do povo brasileiro é, em total. 2001 para chegar na Copa e, e ser aquilo que ele foi. Eu acho que ele representa bem o que é o povo brasileiro e ele marcou uma geração. A gente foi privilegiado de ver Romário e Ronaldo juntos, é ver Ronaldinho é. e Gaúcho, sabe? É. Então a gente Islau, foi privilegiado, também. exatamente, foi privilegiado de ver uma Copa América dos dois juntos. Eu lembro da Copa das Confederações, era bem novinho, foi na Austrália, aquela que todo mundo raspou o cabelo, Ronaldo e Romário. No, lá no interior do... 2001? Do... Não lembro a data, porque eu, não sou, assim, eu era é. bem novinho nessa época. Não sei se é 2001, acho que é, é antes ainda. É, antes, é então, antes. Não, não, é bem antes ainda. Então porque foi em 97. Foi, por aí. 97. É 97. Exatamente. Daí eu lembro que aí fui para o interior lá do, lá do Rio Grande do Sul jogar, veio, veio um campeonato municipal lá, que meu pai ia, e era a final da Copa das Confederações, e aí falaram assim, quanto tá? 3x3. 3x3 como assim, 3x3? 3? 3 pro Ronaldo e 3 pro Romário. <laughs> então, tipo assim, a gente foi privilegiado de, é, de ver isso é tudo, né? Ver, cena então, Senna, Ver esses, esses ícones todos nossos. É, Frente, tu tem aquele outro lance lá? Deu, deu para deu pegar? Ainda não? Não, ainda não. Tá. Se tu puder pegar depois, passa. É, dá só o só ok. Beleza? Vamos dar, é, tomar uma água. Se você quiser mais um pouco de café. Eu tô de boa. Fica tranquilo. à vontade, a gente tem aqui à disposição, vamos falar um pouco aqui dos nossos parceiros? Pode ser, para Pra gente dar um tempo aqui, dar uma olhadinha nos celulares, hum. comentário dos amigos e também dar uma olhada aí no chat, né? <laughs> vamos começar com a CB Formem, que já apresentou o nosso convidado Marcelo Boeck, você que não conhece, tá? Vai lá no Instagram @cbformem. Tá certo? Dá uma conferida lá, a linha de roupa masculina, esportiva, muito bacana para você estar tá presenteando e você também estar tá utilizando, beleza? Arroba CB4Man. Vamos com o nosso parceiraço aí, Boim jeans, né? Falei da CB man que ele veste bem a Boim também, né? Uma linha infantil. Infanto, juvenil, adulto, né? Não só jeans, tá? Mas também toda uma coleção bacana para você estar tá presenteando aí ou, com certeza, utilizando. Mandar um abraço aí para galera da Boeing Jeans. Olha o nosso parceiro Cinco Elementos. É a responsável pela cerveja artesanal dos clubes. Tem a cerveja da Liberta, tem cerveja do Fortaleza, há cinco elementos aí com o nosso querido Eduardo, ele que chega junto com a gente aqui no nosso programa. Também tem a cerveja do Ceará, a cerveja do ferroviário, e você que quer fazer a cerveja personalizada, procura a galera das Cinco Elementos que eles vão. Criar a tua cerveja também. Estive esse final de semana num espaço bacana, já convido todo mundo. É a Cinco Elementos Beer Garden. Fica ali na Cidade 2000, viu, Boyk? Ambientezinho bacana, na pracinha da, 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 da Cidade 2000. som que tava rolando era Beatles, meu amigo. Ah, é. Tranquilo é, demais. Vai amar. Olha aí. Tava lá. Galera, cover do Beatles, né, cerveja artesanal de todos os tipos, inclusive a dos clubes, tá? Então, também no Instagram, arroba 5elementos. Olha aí o nosso parceiro, é o responsável por essa coisa maravilhosa que a gente tá aqui, né? Result Solution, que tem aqui, também tem um, um, um estúdio fotográfico para vídeo, você que quer fazer o seu book, quer fazer algum tipo de trabalho, procura a galera da Result Solution aí, que ele tá junto com a gente também. Beleza? Vamos pro próximo. Olha aí, os copos. Ceará, Ferroviário, Fortaleza, também tem copos temáticos, seja de festas, seja de eventos, né? Ela aí é a especialista. Né? Copo Porto, né? arroba você vai também lá no Instagram, procura lá o querido Ailton, é o proprietário e também tá junto com a gente fazendo essas coisas maravilhosas. E também a Porto Capas, que faz parte do grupo. Que trouxe aqui um presente pro nosso querido Boé que agora tem carregador personalizado e ninguém pede emprestado <laughs> e se pedir tem que devolver que não dá para usar que senão entrega tem até no, no, no cabo lá tem um nomezinho e as capinhas ó é, por acaso o Alex Santiago aqui, roubou dois, dois cabos meus de carregador <laughs> olha né? aí ó já não dá mais né <laughs> assim que ele usar sepa é do Boé pode devolver <laughs> Né, olha aí, a sabor nobre, né, peixes e mariscos, fica ali na 8 de setembro. Foi chamado a atenção. Uma puxadinha de orelha lá que eu falei 8 de novembro. Mas é 8 de setembro ali na Vajota. Inclusive está criando ali um bistrozinho, um negocinho bacana. Comidinha feita na hora, camarão, peixe, enfim, né? Sou frutos cliente, do mar. Hein? Muito bacana. Somos, somos clientes. E a gente, a partir do próximo camarão. podcast, a gente vai estar tá aqui mais uma vez servindo para você. E vai lá arroba @sabornobre no Instagram taxa de entrega de graça a partir de R$100. Olha aí que coisa boa receber em casa em qualquer lugar da cidade com taxa de entrega, entrega grátis beleza são os parceiros da gente aí na cara do Golcast gostou aí JP Sensacional Marcelo só só só. Boa. show de bola já indico para todo mundo aí tá só coisa de qualidade beleza total Vamos aqui para o nosso momento o LC Galeto. Ele não está hoje aqui, <laughs> né? não é à toa que isso acontece. na cara do Golcast. O Galeto já foi árbitro de futebol, já atuou, inclusive aqui no nosso futebol cearense. E ele criou esse, esse quadro aqui, que eu acho bacana, porque dá oportunidade para poder a gente falar de assuntos importantes, alertar a população, né? trazer algum recado bacana. E está aqui para você. Um dia de árbitro. Estava olhando aqui no jogo lá do Tupi, quem estava apitando era... O Marcelo de Merite. Que agora está com a gente aqui no quadro da federação. Então está aqui, problema seu. Cartão amarelo e vermelho. Segundo Marcelo Boeck. Bom, cartão amarelo, eu acho que a gente vive num mundo já que... Com tanta dificuldade. Isso. E a gente deveria amar mais um ao outro poxa bacana e o amar é, se dá ao respeito né eu acho que o respeito nós temos um limite dentro de uma liberdade ou de um respeito com a outra pessoa e esse limite não pode ser quebrado bacana. seja ele em todos os tipos é, de discriminação de preconceito é, eu posso ter um ideal diferente de outras pessoas mas isso não me dá o direito de atacar ou de diminuir ou de menosprezar, ou de fazer mal a outra pessoa. Eu Acho que a gente já... Nós temos... A gente fala muito e faz pouco. Eu acho que a gente... As nossas atitudes têm que ser mais... Tem que ser, é, corresponder com aquilo que, que a gente fala. E às vezes a gente quer educar o nosso filho, quer chamar a atenção de outro, mas não faz ou, ou, não, ou não pratica. Então eu acho que... Isso eu digo assim de maneira geral. Às vezes a gente valoriza mais as coisas negativas do que positivas às vezes uma pessoa é, a gente começar a olhar um pouco mais para o lado, né? Poder ser, ser um pouco mais sensível com a situação do outro, poder é, se sentir a dor do outro e sentir a alegria do outro, chorar com os que choram isso. e se alegrar com os que se alegram. Eu acho que isso é uma maneira da gente tornar o um mundo melhor e não ficar esperando pelos outros, fazer a nossa parte. Se cada um fizer um pouquinho, a gente faz um montão. Massa. Então que a gente possa, acho que fica esse alerta para todos nós. Cartão amarelo de Marcelo Boeck e o cartão vermelho, eu vou Vamos ser lá. muito sincero que eu vou falar um pouco sobre nosso esporte. Cartão vermelho para todos aqueles que manipulam, que tentam é, estragar aquilo que é o nosso espetáculo, a nossa paixão, tentam comprar jogadores, tentam comprar resultados, seja em apostas esportivas, seja no que for. Há todo o racismo dentro do, dentro do futebol, A Mas... tudo aquilo que, que, que não é do esporte. O esporte é uma maneira de, de, de educar. O esporte é uma maneira de viver, o futebol é uma paixão, mas ela não é loucura. O futebol é razão também. Então nós temos que, como eu falei aqui, nós somos formadores de opinião, Isso. nós somos formadores de uma geração e nós temos uma responsabilidade muito grande. E se e tudo que vem rápido vai rápido. Todo dinheiro fácil vai embora nos traz fácil. Um, é muito prejudicial não só para si, mas para toda a sua família. Eu acho que eu sou de eu sou uma cidade onde eu sou conhecido pelo sobrenome do meu pai. Eu não sou o Marcelo Bueque lá, eu sou o filho do Beck. Porque lá não, não é nem é Beck. É Bec. Bec. Então eu sou filho do, do Beck. Eu não sou o Marcelo. Então a gente às vezes esquece um pouquinho da tradição da nossa família, da educação da nossa família. E a gente acaba é, estragando uma imagem. O meu sogro falava que a, a, nossa, a nossa palavra vale mais que a nossa assinatura. Então que a gente possa. Levar um pouco mais a sério... Tudo isso que tem de doping... De site de apostas... De manipulação de resultado... Todo o racismo... Acho que merece o cartão ver vermelho... Tá aí... Cartão vermelho do Marcelo Boeck... Muito bom, viu cara... Deixa eu falar aqui um, um recado... Que senão não vamos deixar em paz não... <laughs> a nossa querida... Que ela disse que você já sabe... A Verônica Souza... A torcedora quem. do Fortaleza... <laughs> Queridíssima... Né? Ela está é a família... Que, ela que está acompanhando a live... Diga pro Marcelo Boé que eu amo ele, apesar dele já saber, eu quero que você diga que ele é meu ídolo, né, tá acompanhando a gente aqui. Eu sei aqui. muito bem, ela, a barba, toda a família, um beijão, sabem que mora no meu coração e aquilo que eu sempre puder fazer, eu tô aqui. Ah, Fernando Filho, meu, meu primo, né, inclusive, mandou até uma foto, dizendo que a filha militar. dele, isso, tá aqui, ó. Já mandou aqui, a fotinha, a Gabi, a filha do Fernando Filho. Dia da Boina. Mandou para você aí. Dia da Boina. Para você conferir, tá mandando um abraço Outro. e faz uma pergunta aqui que tem tudo a ver com a questão da Série B, né, que vocês conquistaram. Uhum. Pergunta para ele na Série B, primeiro jogo, <laughs> com um gol no último minuto, Gustavo. E eu não joguei esse jogo. <laughs> e não jogou esse jogo. Eu tava lesionado, as duas primeiras rodadas eu tava fora. Mas aquele jogo ali, é, eu acho que era um impacto. Foi um gol de falta? Foi um gol de falta nos 47. Isso. Aos 47. 47. É, e você vê que ele treinava para aquele gol de falta, porque depois nunca mais bateu falta. Nunca mais. Então precisava ser, daquele, daquele momento, jeito. daquele jeito, naquela goleira, <laughs> pelo Fortaleza aos 47. Então, eu acho que foi assim uma grande arrancada. A gente, se eu não me engano, foram 10 rodadas sem a gente perder. Então ali foi. A gente passou. Às vezes a gente acaba... A gente passou por dois momentos de turbulência na Série B. Foram duas vezes quatro rodadas que nós não ganhamos. Hum. Só que nós não perdemos todos os jogos. Perdia duas, empatou duas. Ou perdia uma, empatou três. Passamos dois períodos de quatro rodadas sem ganhar. Só que em nenhum momento deles a gente deixou de sair do, do, do G4. Em 38 rodadas nós ficamos 36 rodadas em primeiro lugar. É, eu me lembro disso. Em todas as rodadas no G4. Então nunca saiu do controle assim de Deus e dos resultados e daquilo que a gente sonhava, né? Então eu creio que, que a série B foi um grande aprendizado e uma, um grande alavancar para o Fortaleza e na mais no centenário do clube. É muito parecido é. também com quando vocês se classificaram a primeira vez para a Libertadores direto, né? Porque foi quarto colocado, vocês quase não saíram. Que é outra questão assim, é. É, ou a, que a gente não dá a gente de repente não não entende o que nós fizemos nesse ano. E que graças a Deus estamos podendo repetir nesse momento agora em 2023. Em 2020 e 2021 nós ficamos em quarto colocado, uhum. somente atrás de Flamengo, Palmeiras e Atlético Mineiro. Isso. A, folha, a folha salarial mais baixa desses três eram 15 milhões de reais mensal, a nossa era 3,5%. Nós chegamos na semifinal da Copa, no, da Copa no, do Brasil. Brasil. Então, Membro. assim, a gente fez algo, classificar direto para a Libertadores no G4. Contra o Atlético, né? E aí não, vocês não passaram do Atlético. Não né? passamos do Atlético na semifinal da Copa do Brasil. Uhum. É, que foi o campeão brasileiro, se não me engano, nesse ano foi o Atlético. Se não me engano, foi, foi o Atlético. Foi, foi, foi. E aí, então, assim, a gente de repente não dá o devido valor àquilo que foi conquistado. Talvez daqui a 10 anos, tomara que não, tá? Tomara que não, estou falando uma coisa que eu, não, que eu não quero que aconteça. Mas daqui a pouco, em 10 anos, nós vamos conseguir ficar em quarto. Pois vai é. ficar em quinto. Talvez a gente consiga <laughs> mais, a gente quer mais, a gente luta, trabalha. Lógico. E estamos conseguindo ficar em segundo agora, né? <laughs> Lutando pelo primeiro. Mas o que foi feito em 2021 é algo assim, mem sensacional, memorável. sensacional, cara. São mais de 10 milhões mensais de diferença para os outros três. Né? E, o, o, e, nós e o interessante é que era que isso. todo mundo estava naquela aposta. Não, ele perde hoje. Exato. Não, hoje é ele sai. Paraguai. É Cavalo não, não Paraguai vai dar certo. Ganhamos Graia. do Palmeiras <laughs> em casa e fora. Não é. saiu do G6. Ganhamos do Atlético Mineiro lá na estreia. No jogo lá, o Pikachu dois fez dois gols, até... exato, de virada. Então, assim foi é. algo sensacional. E assim, Boy, é, eu tenho para mim, falei isso, inclusive nas transmissões que eu faço. Você foi o carrasco dos verdes naquela época, né? porque tem umas defesas suas, Juventus inclusive de Palmeiras, é, Cuiabá, Cuiabá, América, América Mineiro, viu? né? E... Ano passado em casa contra o América foi muito bonito também. Poxa, <laughs> aí é, a gente Quanto não o Ceará, conseguiu. Na Copa aqui... do Nordeste ano passado também? <laughs> Verdade. E assim, cara, fundamental a tua participação, né? E principalmente em jogos decisivos que fizeram Fortaleza. Realmente... Entrar... Né, nessa... pré história... Que é aquilo que todo mundo falava... Não... Primeiro vamos sair da Série C... Beleza... Saímos... Não... Vamos disputar a Série B... E aí com... Três anos... A gente volta pra Série A... Campeão... Aí... Já na Série... Na Série A... Não... Na Série A vamos... Lutar pra não cair... Lutar pra não cair... Sul-Americana... Né? E logo no ano seguinte... Ah tá... Deu pra sul americano Mas vamos continuar pensando em ficar... Ver se a gente vai pra Sul-Americana de novo... E aí quarto colocado E o Marcelo Boeck na minha opinião Muito responsável por isso E principalmente nesses jogos Decisivos que você falou Principalmente eu acho que foi Palmeiras e Palmeiras, sim, os, dois, os dois, dois últimos Foi contra o Juventude em casa né? Juventude e, Juventude e Palmeiras Aí eu erro, eu faço um pênalti no Gilberto Mas depois hum. tem uma defesa com o Gilberto Cara a cara quando tá 2x1 é, sensação também né é que as Black pessoas G... é que a outra coisa que, que era muito difícil para mim no ano de 2020 por isso que o ano de 2020 foi muito difícil eu estava com 36 anos hum. então um goleiro que está acostumado a jogar todos os jogos por que, que o Fábio é o Fábio aos 42 Porque ele joga todos os, todos jogos. os jogos então tu ficar um ano e quatro meses sem jogar aos 36 para os 37 foi muito difícil para mim muito difícil tanto é que eu volto a jogar um jogo Aí eu passo um mês e pouco sem jogar, eu jogo o jogo segundo, e aí com o voivoda eu começo a jogar um pouco mais direto. Mas assim, foi muito difícil, porque assim, tu retomar um ritmo, tu retomar a maneira de jogar, tu ficar muito tempo parado, meio que enferruja, né? Uhum. E aí é. Tu começa a lutar contra o teu corpo. Eu tenho cinco anos de disco, sabe? É, que eu... talvez a galera nem sabia, né? Não, nem e, e, e nem sabe? precisa tipo, assim, saber. Não tem, eu não lembro de um jogo ou qualquer jogo, eu acho que isso é geral, tá? Não tô falando de mim, mas geral do jogador. Da gente ir para um jogo sem estar 100%. Vai ter uma dorzinha, é. vai ter um desconforto, vai estar um pouco mais cansado, não vai estar com ritmo de jogo e ainda mais goleiro que tem que ter confiança toda hora. Uma vez eu vi o Michael falando sobre isso, o volante, né? O cara falou do do Grenal sim, lá, sim. aí disse que o Dourado falou dele e tal e que teve que Exatamente, jogar. Exatamente, né? ele falou. Ele falou. Rapaz, eu tomo cinco injeções para jogar Cara, bola. Cara, não lembro assim, eu não lembro de ter um jogo de Não, eu tô 100%. Em 2020, em 2019, mesmo no brasileiro, que eu joguei sete jogos, eu sofri uma lesão de joelho que eu não falei para ninguém. Olha aí. Eu tenho a minha cartilagem, meu menisco do joelho, completamente danificada. Eu fiquei uma semana só assim, fazendo um cuidado, um tratamento especial. Ninguém sabe contra quanto, quanto a chape em casa. Isso aí na estreia 2018. Olha aí. Essa, Essa é a estreia do, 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 do em 2018. Foi o jogo lá. Que o Gustavo fez 4 gols. Foi esse jogo aí. E aí eu jogo dois jogos contra o Vasco em São Januário e contra a Chapa em casa, que no meio do jogo meu joelho travou. Eu fiquei cinco minutos com o joelho sem conseguir dobrar a perna. Até dar um estalo e seguir de novo. Depois o corpo, o organismo se acostumou Criou um calo ali e uhum. aí seguiu embora Mas assim, até hoje eu tenho Umas dorzinhas no joelho, ele estala toda hora Então é, são coisas que um jogador De futebol está acostumado a ter E passa por cima disso, e a gente até ensina Para o nosso filho, que é ser jogador de futebol Não vai jogar 100%, vai ter alguma coisa Mas valoriza ainda mais Aquilo que tu faz, mas são ossos do ofício Faz parte da profissão Verdade Marcelo, aí, alguns qual... lances, né? Passando aí do, do, Isso. do Marcelo. O... Isso foi contra o Será. Esse jogo foi memorável também. Olha aí. A disputa com o Pio. O Pio, né? Vai ter uma falta aí que ele vai Cara, preparando. agora você tocou no assunto que eu queria <laughs> saber de ti, né? Você que. ó. ó. <laughs> Batia muito, hein, menino? Hum. Cara, como é o cara se deparar com um chute desse que. Mas a gente acaba acostumando, é, mas né? Logicamente assim. Hoje em dia varia muito a bola. Hoje eles fazem a bola para lá, não dá para ver nada. Hoje a gente, eles fazem a bola para fazer gol. O goleiro é. não pode mais se mexer no pênalti. É. Não. Daqui a pouco, sabe, tudo é por causa do gol. Então essas bolas do Cearense, da Copa Nordeste, elas variam muito. As pessoas nem imaginam como elas variam, como mexe. A do brasileiro é menos, a Nike é um pouquinho melhor, mas as outras, assim, não variam, é, variam demais. Então são feitos é. para fazer gol. Ué, qual é um técnico, cara, que te inspirou, um técnico que fez a diferença na tua vida, assim? Eu peguei vários, eu tive assim, eu, eu tive o privilégio de ter Bel Braga, Murici, Muricy, Muricy Poxa, que me lançou, é. Abel Braga nós somos campeões Os dois lá no Inter, no, né? exato, do é. Inter, exato. Depois em, lá no esporte, eu peguei o Leonardo Jardim, peguei o o o, o Jorge Jesus. Então, todos é assim. O, o, Mister, o, o Exato, Mister. o Mister. <laughs> Antes do Mister, lá, tinha o Gesualdo Ferreira, que até veio para o Santos. Ele era conceituadíssimo lá. Pois é, aí chegou é. aqui e não rendeu. Exato, nem, cara, mas é. lá ele era conceituadíssimo. Ele chegou num momento muito ruim do esporte é. e conseguiu suportar. Mas, assim, na Europa, o Jorge Jesus disparado disparado melhor que eu peguei. Não, aqui é. no Brasil? Aqui no Brasil, tipo assim, eu tive o Abel, o Murici, que é de uma geração diferente do Isso. que é o Rogério e o Voivoda. Só que Sim. o Voivoda, assim, para mim, me marca muito. Pelo ser, pelo, pelo ser humano que ele é. Aquilo que ele transparece em todas as entrevistas, em todas as horas que tu vai encontrar ele, é o que ele é. Um cara fa família, coração dele. Ah, o voivoda se emocionou cara com o mosaico. Ele chora velho. em todos, ele chora em todos. <laughs> Dentro do Vestiário começar a falar um pouco, ele chora também. Porque ele é bom treinador, tem uma filosofia vencedora. Ele não. Tu pode jogar contra o Flamengo, Palmeiras <laughs> ou qualquer outro, ele vai exigir a mesma coisa. A mesma coisa do que de um time, de repente, com menor expressão. Ele vai exigir a mesma coisa. E ele é ser humano. Ele é ser humano. Ele é, ele é coração. Ele entende que o jogador. Aquilo que até o Fernando Diniz às vezes fala: o jogador não é uma máquina. Ele é um ser humano que tem dificuldades. Vocês não imaginam agora, desse lado, o quanto de problema que os jogadores têm. Às vezes a gente acha que é só com a gente. Não. Uhum. Todos eles passam por dificuldades no dia a dia que qualquer pessoa passa. Total. Ou de repente, até mais pelas circunstâncias, por aquilo que eles vivem. Cobrança, Exato, né? tipo Pressão. assim, exato. Então é, uhum. é, é um ser humano que precisa de cuidado. Antes do jogador, existe um ser humano. Existe um pai de família. Existe um filho. Então, é isso é, isso é muito o. O Juan, o voivoda, cuida muito dessa parte. É O diferencial do Fortaleza, eu, eu falo isso nos meus comentários, né? E assim, queria ouvir de ti. Fortaleza, com o Rogério, eu já via que era assim, mas com o Voivoda, ele é muito, mas muito aparente isso. O Fortaleza, ele tem o seu estilo de jogo. Pode ser, com todo respeito aos adversários, mas pode ser contra o Iguatu. Ou contra o River Plate. O Fortaleza tem a sua forma de jogar. Depois que bate o centro, é que ele adapta. Né? Assim, contra é, logo... Existe a estratégia de cada jogo, para cada momento, fora, em casa, Isso. o adversário. Mais o, o... Mas o DNA, a filosofia, tá lá. Isso não muda. E ele é um cara que ele encara, que nem eu falei, ele encara, como tu falou, o Iguatu, da mesma maneira que ele encara o River Plate. Ele não, e ele, ele não, cobra isso de todo mundo só né? para vocês terem uma noção, nós fomos uhum. jogar contra o Águia nós ganhamos de 6 a 1 do Águia em casa na viagem lá aí nós já programando algumas coisas para as próximas viagens dentre elas, por exemplo nós vamos jogar contra o Grêmio em Porto Alegre e contra o América Mineiro é, em Minas uhum. nos dois finais de semana e no meio tem data da Copa do Brasil que agora vai ser fora contra o Palmeiras contra o Palmeiras então a logística teria que já ser começada a ser programado, seja pro jogo em casa ou jogo fora da Copa do Brasil. Se grandes ganho de 6x1 do Águia. Uhum. Ele falou assim, não, mas nós não passamos do Águia ainda. <laughs> não, uma professor, mas provavelmente a gente vai passar, não. nós largamos de 6x1. Só passar. quero falar depois que nós passar do Águia. Ele na palestra do jogo contra o Águia, agora semana passada, ele exigiu profissionalismo. Ele Nossa. falou assim, eu quero que vocês sejam profissionais e vençam o jogo de novo para mostrar que nós deveríamos passar de fase da Copa do Brasil. E se precisar fazer seis, vamos fazer de novo. No intervalo do jogo ele fala assim, eu quero que continue a mesma coisa. Não quero que se acomode. Cara, isso então, é tipo muito assim, latente, então, né? Dá então, para a gente assim, ver é isso, é contra né, o Águia e é contra o River Plate. Colo, colo lá o jogo que até joguei, que a gente classificou uhum. para a segunda fase. Da, Na, da, que, da, que fez da uma defesa também eu fiz algumas defesas. Meu agora. amigo, ninguém sabe, mas eu sou de... <laughs> eu sou detentor na Libertadores de maior número de defesas Difíciles. num jogo de Libertadores. É. Tipo assim, lá naquele jogo eu fiz 13 defesas. Então, o recorde de defesa de um jogo de Libertadores. O Voivo já, já mostrou esse DNA na estreia dele, né? No campeonato Os três Cearense. primeiros jogos, se não me engano, foram sempre muitos gols. E eu tava lá na, na estreia e já comecei Dentro a de... Dentro, Dentro da água também? Dentro da água. pronto, exatamente. Ó, tava eu e o Caio, pô. Eu DNA e o Caio convocado nessa, nessa é. época. para tu ver como ele é, tipo assim. Ele trata tanto o goleiro como o jogador de linha e qualquer um do grupo como, como titular. Tu uhum. pode não estar tá jogando um jogo, mas no outro pode ser importante para ter o resultado. E ele mostra e isso ele nas demora. escalações. Exatamente. Ó. Fortaleza no Campeonato Brasileiro já, já mudou. Não veio com um time. E é por isso só que, vi que, que esse vezes. ano o nosso nível de plantel de qualidade, de número de qualidade é muito alto. Eu... Porque nós já rodamos vários jogadores e o resultado está lá. Ah, eu cara, digo que o nível é máximo é chega, porque assim, o Fortaleza hoje tem 16, 17 é titulares. É. Acho até né? mais. Até mais. Também Tira concordo. um ou outro mesmo nível ou melhor. Aí Isso. substitui outro no outro jogo já vem com o com, com extremo com a com característica que faz diferença. Brincadeira. O elenco do hoje tá... Na estreia, é, lembrou agora que foi muito vivo porque aconteceu tudo naquele dia. Né? Água, é. falta de luz... Presidente Marcelo, fazendo ao vivo. A do nosso lado. <laughs> ele ligava do nosso lado. Aí eu disse, rapaz, vai tomar o lugar do Caio aqui. Né? E tava fazendo live e tudo. Mas o que me cativou no, no, no Voivoda, o jogo lá, na, lá no Calcaia, estádio do Calcaia, é simples pra caramba e tal. Ele entra, né? Todo mundo entra tal, tal. Ele entra aí. A imprensa vai lá falar com ele. Cara, ele fala com todo mundo. Mas é com todos, tá? Não é. Nós somos treinadores... ele Não, e assim, ele fala com todo mundo, mas não é com repórter, não. Ele fala com o repórter, com o Cabo Man, com o cara da câmera. Com... Boa noite, Exatamente. tudo bem e tal. Nós somos Aí eu disse, semana... não, esse cara aqui é diferente. Nós fomos treinar semana passada, duas semanas, no CT do Corinthians, antes de ir pro São Lourenço. Na entrada do CT do Corinthians, tinham cinco torcedores do Fortaleza. O ônibus chegou, desceu, e antes dele ir pro vestiário, ele foi lá cumprimentar os cinco torcedores do Fortaleza. Não, o cara é... Bicho ele é com todos assim. Ele é com todos assim. Eu vi de perto naquele jogo de estreia, com todas as dificuldades, ele não deixou de ser Cara a gente tá falando isso aqui que era para ser normal, né? É aquilo que você falou, na é assim. Ali eu vi, não, o cara que é, ele é diferente ele, realmente, ele, ele vai é. trazer um negócio. E o Fortaleza 6 e ele eu me ele lembro é ambicioso, que, tá? É, da cara... mesma maneira que ele é simples, ele é muito ambicioso. Cara, a gente Quem vê ele... convive no dia a dia com ele tá legal mas pode fazer mais não foi bom mas pode fazer mais aquele andar dele de um lado pro outro <laughs> com a mão na cabeça e tal mesmo estando um a zero ou cinco a zero quando uma jogada não dá certo né quando um gol não é feito Sim. realmente ele se incomoda com isso e isso cara assim para mim né é... Acho que motiva demais para quem está sendo comandado por um cara daquele. Exatamente. Porque até para cobrar a gente vê que é diferente. E ele, assim, A gente nunca no futebol vai conseguir uma justiça plena. Uhum. Cada um vai ter o seu pensamento. Ah, eu acho que ele devia jogar, devia ser eu, devia ser o outro. Ser... Cada um tem a sua escalação. Dificilmente é. nós somos unânimes é, numa verdade, escalação. É verdade. Mas ele, dentro de toda essa injustiça, porque é injusto até com ele, uhum. tem 30 jogadores, ele tem que escalar 11. Ele vai errar aos nossos olhos. Mas dentro de toda a injustiça que a gente pode botar em cima dele, ele tenta ser o mais justo possível. E hoje, do outro lado, uma das coisas que eu aprendi é que tem certas decisões que nós, como jogadores, digo eu como jogador, achava que era uma sacanagem, que era injustiça. É uma decisão altamente estratégica e, e, e para aquele momento. Coerente, né? Coerente e aí tu fica sem armas Fala assim cara por que, que eu já fiz algumas perguntas para ele assim por que, uhum. que naquele jogo tu fez isso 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 aí ele falou assim não porque o time adversário tinha posse de bola roubava a bola assim por isso que eu não escalei o cara tem né e aí tu fica assim beleza <laughs> e eu achando que era sacanagem e que porque não tava era louco, certo tá, é, tá, é. Tá, entendeu? então tipo assim esse lado agora me fez abrir também muito esse lado de visão de, de entender se essa parte técnica do porquê certas escolhas então Falando do Marcelo Boeck mais uma vez, é, eu sei que tem vários momentos extraordinários, né? mas um jogo memorável do Marcelo Boeck, Fala pra gente aí. Graças a Deus são muitos. <laughs> mas assim, é, eu, eu, não, eu, não, eu volto a falar: o jogo da, do primeiro jogo do Tupi e o segundo são, são sensacionais. Uh, eu acho que a, o jogo do Atlético Goinense, o jogo do Colo-Colo. Do você poder jogar o primeiro jogo de Libertadores, um sonho que eu era tido como louco em 2018. Uhum. Você jogar lá no Aliança lá, que é o primeiro jogo. Que o, Fort... né? o Último jogo que o... É o primeiro jogo que o Fortaleza não sofre gols numa Libertadores, primeira vitória fora, sabe? Então você viver isso tudo é, é muito bacana. Mas eu vou te falar de um dia que não joguei e que vai sim. Se eu falar muito aqui, eu vou chorar também. Mas é o dia da despedida. Porque a gente acha que nunca está preparado. A gente só acha que está preparado, mas na verdade a gente nunca está. É... Eu não joguei. O último mês, a gente já tinha tomado a decisão, eu e minha esposa já. E aí, é... o último mês foi o pior. Cada dia que eu entrava no PC, parecia que estava sendo arrancado um pedaço de mim. Porque tu lembrava de como era o PC antes, como tá agora. O que era o Fortaleza antes, o que é o Fortaleza agora. Mas na última semana, podia me enterrar. Eu sentava na beirada do campo, assim, na escadinha ali, ficava olhando tudo, vinha para dor físico, vinha o treinador de goleiro, tentava conversar comigo, mas a última semana parece que realmente tu, tu morre junto com aquilo. Mas aí quando entra no castelão, a gente ganha de seis do Red Bull e não estava planejado, só tinha uns cinco jogadores mais ou menos que sabiam que eu ia parar, que estava decretado que eu ia parar. O Galhardo é um deles, por isso que me fez hum, até dançar naquele né? dia. Isso mas é, era minha esposa e uns cinco, seis jogadores só que era do círculo de amizade que eu falava assim oh, não, não vai dar mais tal tá? não quero mais e aí depois o jogo assim é, poder estar tá junto da nossa família que é a nossa torcida aquele negócio todo ali poder me despedir daquela maneira poder tipo assim depois ir para uma nova Libertadores eu acho que assim foi um dia marcante a minha filha estava aos prantos para dormir naquela noite porque na cabeça dela eu nunca mais ia voltar pro Fortaleza <laughs> E tu podia falar, não, filho, o pai só vai parar de jogar, mas é. o pai vai trabalhar no Fortaleza. Não, adianta não, não vai, não, não é. vou voltar mais Fortaleza. Tanto que no primeiro jogo, esse ano, no PV que ela foi, ela viu, não, o pai tá no Fortaleza ainda. <laughs> aí ela acalmou. Sofia é, tem seis? Vai fazer nove, vai fazer nove? dez. Vai fazer tá? dez, é. dez. E aí ela... Mas assim, é extremamente difícil, porque eu vivi 25 anos disso. E aí o dia do dizer adeus é muito é, difícil. É difícil né, Tanto né, é que no jogo contra o Santos, lá eu peço a palavra, fala falo assim, gente, se vocês puderem nunca parar, nunca parem. É porque é aquilo que te move, aquilo que tu tá no dia a dia e eu tenho a profunda certeza e a minha esposa confirma isso que se eu não permaneço no futebol talvez eu estaria louco Tava então, assim não tá no meio do futebol e ia, ia, podia entrar em, de, em depressão, poderia mil e uma coisas mas como está envolvido no processo estamos aqui ainda e por conta disso fez com que o boy continue no futebol, né? Agora numa função diferente é esse essa, essa essência toda aí. Vocês ó. querem me fazer chorar, meu? <laughs> eu, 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 eu comecei a fazer o curso de treinador. E é difícil, hein? Eu não, eu chorar, hein? não, não é, não. Licença B da, da CBF eu comecei a fazer. Hum. Só que sabe quando tu, tu acha que tu pode hum. ser, mas não é aquilo que realmente mexe contigo? Hum. E as minhas duas últimas renovações eu, eu conversei com o Marcelo. Marcelo o que, que tu acha cara a escolha é tua eu acho que tu tem capacidade para os dois ser diretor ou ser treinador uma escolha muito tua e aí quando eu comecei a fazer então esse curso não me criou aquele aquela aquela aquele brilhozinho no olho tal aqui né e aí quando eu comecei então não vou ser diretor então aí eu fiz um um curso online com o Fernando Carvalho que foi meu presidente no Inter, hum, no Inter. E aí do hum. Hub. e aí me, me sobre ser executivo, aí me chamou a atenção, aí me despertou, não quero aprender, uhum. aí eu acho que eu me encontrei. E a minha esposa sempre fala assim, tu tem jeito para treinador, mas tu tem muito mais jeito para ser diretor. Até nisso ela é sabe. Ah, e aí? aí então agora <laughs> realmente eu tenho me encaixado, tenho me encontrado, e aí ela fala uma coisa que é verdade. Às vezes a gente, no, um trabalhador normal, às vezes por necessidade ele trabalha naquele emprego, não por amor, não por gostar. E eu, ela falou para mim assim: tu está sendo privilegiado de trabalhar duas vezes naquilo que tu gosta, como jogador Fato. e como diretor. Verdade. Então muitas pessoas, a maioria das pessoas, de repente se forma por necessidade, ou trabalha no emprego por necessidade, não por gostar, não por paixão, não por amor. E nós somos privilegiados de fazer isso. Aí, é, boy, pegando um gancho, né, você estava entre treinador ou executivo, né? e aí tu opta pelo executivo. Em algum momento, né, já que você é goleiro e tudo passou pela tua cabeça trabalhar em relação a, a, na área, continuar ainda em goleiros, trabalhar nunca, com os goleiros. Nunca. Nada de preparador nunca de goleiro. Nunca por duas coisas. E é... assim, e a segunda pergunta para aproveitar: hoje, qual o teu contato com os goleiros do Fortaleza hoje? Acaba que como é um treinador que me aposentou, né? Um treinador de goleiro eu sempre falo para ele, Todo, todo <laughs> jogador que chega no, lá no PC eu vou apresentando, tem que fazer um tour lá pelo PC. Eu chego, ó, esse é o cara que me aposentou. <laughs> e aí ele, mas a gente tem uma relação, tem um, tem um relacionamento muito bom. Eu, e o, eu e o Santiago Pittinini. Uhum. E a gente acabou tendo um laço muito forte. Eu convidei ele quatro vezes para jantar ou almoçar lá em casa para fazer um churrasco. Uhum. Como como goleiro ele nunca foi. Mas agora, como diretor, ele já Aí foi. Ele já foi. <laughs> mas eu entendo ele. Mas assim, a gente criou é um laço muito forte, muito legal. tanto Com toda a comissão, mas por ele ter a proximidade, treinador de goleiro e goleiro. E acaba tendo hoje em dia também. Logicamente que eu não vou, não sou eu que escalo. De maneira alguma e tenho essa pretensão. Uhum. Mas muitas coisas, sobre tudo, a gente conversa, inclusive, sobre goleiro. Ele tem total liberdade de me falar, me chamar a atenção, eu como diretor, porque para mim é novo também. Uhum. E assim como às vezes eu falo, ao oh, treinamento assim, treinamento assado, poderia fazer isso, eu acho que o goleiro tá precisando fazer isso, então acaba tendo essa liberdade. Os pontos de melhoria, exato, que você exato porque é, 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 questões uhum. sobre o Coslince quando veio, sabe? Uhum. Essas questões assim. Teve muito... Você tem um poder de, de, de opinar, decisão, em relação à contratação, participa. ou... participa. Por exemplo, o, o Poli, por exemplo, veio, não participou muito, e aí teve aquela decisão dele também, não, tá na hora de sair e tal, você tem... Participa também, então Eu escuta. participo dessa, dessa, dessa questão. Legal. Participo, tenho, tipo assim. Principalmente. Até como, que porque tem. Né? Até como goleiro, Cacífica né? Como, pra isso. como Como goleiro, tem total liberdade de opinar. Uhum. E nas outras opções, nas outras posições, eu tenho já, tipo assim, tenho opinião. Tenho opinião. Não vai, daqui a pouco vai ser a decisiva, mas vai contribuir para a decisão. Assim como todos os departamentos de futebol, o Júlio é um conhecedor da, de futebol, uhum. o Dell, o Papelim, nem se fala. O Alex, juntamente com o Marcelo e o Cifec, né? uhum. todos eles participam junto com a comissão. Que da... análise de desempenho Exato. do Fortaleza. Exatamente. Né? É, é... E nós temos essa liberdade de dar essas opiniões e participar em todos, para que realmente seja em conjunto né? seja em conjunto, porque a cobrança vai ser para todo mundo. Então, é, é... Mas como treinador de goleiro, nunca. Por... Primeiro, que eu acho que eu ia ser muito chato. Eu sou chato com meu filho que quer ser goleiro, <laughs> imagina ali no... no dia a dia. Então eu, eu, eu acho que mas nunca foi uma função que me chamou a atenção de querer. Eu acho que eu passei 25 anos caindo no chão. A minha maior alegria foi no dia do teste físico nessa pré-temporada eu não participar depois de 25 anos. Eu falei assim ó, agora eu vou olhar como vou até gravar cara. Mas assim nunca foi uma, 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 uma profissão de treinador de goleiro que me chamava a atenção é, para ser. Então é nunca assim. Eu digo nunca nunca uhum, mesmo passou pela é. minha cabeça ser treinador de goleiro. Entendi. Assim como o Tafarel, né, por exemplo. O Tafarel pensou nisso e tá nessa Exato. situação e chegou Tafarel, a Tafarel quando fui jogar pelo esporte enquanto o Besiktas na, na, na Champions League, nós treinamos no Galatasaray. E aí ele era treinador de goleiro do Galatasaray, ele pulou pulou o um muro para vir pro porque a casa dele era é. encostada de fundo. Fiquei isso cara, tu já tá na é idade <laughs> para pular muro, mas... <laughs> E ele eu tinha sempre ele como ídolo, né? Uhum. Porque ele tinha me dado uma luva através de um empresário e eu tenho essa luva guardada até, até hoje, hoje, né, hoje? Porque ele era do Parma. Poxa. E aí, ele, na primeira vez que eu encontro com ele, já, já tinha jogado alguns jogos pelo Inter, eu usava aparelho fixo. Daí ele olha pra mim, a primeira palavra dele pra mim é assim: e aí, boca de lata? <laughs> então, eu digo assim, então, ele é assim: gente como a gente. Então, é assim: eu tenho ele como ido dentro e fora do campo. Show. Deixa eu mandar um abraço para o João Pedro Quintela, que está nos acompanhando, o Caio, Otávio, o Gordinho e o Jonathan, tá? <laughs> Mas eu queria te fazer uma pergunta, cara: tem alguma coisa, algum momento na tua carreira, alguma situação na tua carreira que você. Queria não ter vivido, tipo, poxa, isso aqui eu não precisava ter vivido. Tem alguma coisa que você queria apagar, queria mudar? Pegou, hein? Não, porque hoje eu tenho uma visão que de repente na época eu não, eu não tinha. Uhum. De repente decisões que eu poderia ter tomado diferente, mas de repente eu não iria viver o que eu vivi. Então, assim, não é que eu me arrependa, mas de repente algumas outras decisões, alguns outros posicionamentos eu poderia ter diferente mas de me arrepender, eu acho que tudo fez parte de uma formação, tudo fez parte de uma criação para eu ser quem eu sou hoje né? então eu, eu creio que Deus colocou tudo de uma maneira que eu pudesse aprender, crescer como homem como marido, como filho, como profissional processo, né? exato, tudo fez parte de um processo e tem algumas coisas que depend... Depend... de repente poderiam ser diferentes, talvez mas de repente eu não seria quem eu sou hoje entendeu então é decisões erradas nós vamos tomar, nós vamos fazer. Lógico. É, é, infelizmente, né? mas fazem parte de todo o processo, de todo o amadurecimento, de todo moldar para a gente se tornar quem a gente é hoje. A gente está perto de, de encerrar. Queria é, fazer essa pergunta que, assim, na minha cabeça ela é constante. Tem muita gente que fala, né? Tem o um goleiro de clube e o um goleiro da seleção. Você acha, acha que existe isso, existe. Ô, ô, ô Boeck? Eu acho que nós temos. O Tafarel, hum. por exemplo, é um dos grandes exemplos disso. Ele teve uma passagem boa pelo Inter, ele abriu as portas. Construção da vida dele no ele Internacional. Abriu, não, né? e ele, ele construiu a nossa ida para a Europa. É verdade. Eu, se eu, você tipo assim, o primeiro goleiro brasileiro a abrir as portas é. realmente na Europa foi ele. Ele, Total, e ele né? foi pro Regina, Regiana. Regina, Regina, Regina. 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 Ele então, foi contratado nem... pelo Parma, só que ele teve que. Ele passou primeiro é. pelo Regina, que era tipo um segundo time. Por exemplo, eu tive o maior prazer Lati. de ser uma, o primeiro goleiro brasileiro. Da história do esporte de Portugal. Eu nem sabia. Olha aí, massa. Eu, quando eu cheguei, aí, aí, lembro direitinho: tu entra pelo Museu do Esporte, tava a camisa do Schmeichel. Eu falei assim, cara, eu sou fã desse cara. Ele falou assim. Aí o diretor falou assim tu sabe que tu é o primeiro goleiro brasileiro da história do esporte? E aí no segundo ano, porque lá é o seguinte: lá são três capitães. O primeiro capitão era o Rui Patrício, que era o cara formado da base com anos já de profissional jogando, era o capitão principal. O segundo capitão é o capitão dos estrangeiros. Com vínculo ao clube já com uhum. tipo assim, atitudes de vínculo com o clube mais um, estrange... um capitão estrangeiro e o terceiro é um que vem da base sendo formado para ser o primeiro depois uhum. e eu fui o segundo no meu segundo ano eu fui o segundo capitão, então aquilo para mim foi o auge, pois é tu, lá tu, tu aprender eu tive que aprender o inglês na sobrevivência porque nós tínhamos holandeses croatas americano marroquino de todas as nacionalidades. E você poder representar um clube como esporte, como capitão. Então, assim, mas o Tafarel que abriu tudo isso. É. O Tafarel que abriu todos esses horizontes. Verdade. E o Tafarel, no Atlético, ele não foi não. tão bem. Não foi. Mas quando ele ia para a seleção. Aí não dá. Eu Brincadeira. acho que tem goleiros que, quando tu veste, eles vestem a camisa da seleção, tu olha assim: não, nós estamos bem representados. Eu, hoje, para eu definir um goleiro que eu gosto ou que eu não gosto, ele tem que ter presença na área. Tem alguns goleiros fantásticos nos clubes brasileiros. Fantásticos. Só que eu não sei se eles vão ser tão bons na seleção. Na seleção, né? Eu acho que um goleiro no Brasil. Gosto muito do Everton. Do, do Palmeiras. Do eu acho Palmeiras. Que ele é goleiro de seleção. Arrojado, né? Exato. Cara. Mas eu acho que o Bento é a nova geração. O Bento é o Tete, Paranaense. Do Tete Paranaense. Ele, tecnicamente, ele é muito bom. Então ele tem tudo para ser o futuro da nossa seleção. Aliás, o Atlético Paranense de goleiro sempre foi forma... mas é. ele foi formado desde lá de pequenininho é. tal, tal, tal. É. Para ele o Everton não foi formado desde pequeno no Santos, não foi, uhum. mas ele foi desde pequeno lá e eu acho que ele é o futuro da nossa seleção. Eu acho ele muito bom goleiro, muito bom goleiro mesmo. Agora tem que ver se na hora que ele vestir a camisa da seleção. É. Tem vai ter isso uma presença. Né? Eu acho que o goleiro da Seleção Brasileira ele tem que ser imponente. Acho que ele já foi convocado para né? jogos foi menores. O, foi o que era do Sub-20 que fez o Sub-20 pelo Brasil. Ah, é o Mikael. verdade. Micael, é, é. perfeito, perfeito, é, perfeito. Mas assim, por exemplo, eu acho que o goleiro da Seleção tem que ser imponente. Ele tem que chegar e a gente tem que sentir a presença do goleiro da Seleção Brasileira lá. É. Cara, e o Tafarel assim, eu aqui, né? Com a, com a minha cabeça. O cara foi fundamental na... Medalha de prata em 88. Que a base toda era do Internacional de Porto Alegre. Né? É, Ademir, né? O, o... Até o André o, Luiz, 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 que é auxiliar do Muto. Do isso. Foi jogado foi também. Que foi Estados de... Unidos, também. Aí em 90, exato. Isso, Vinck. Aí em 90, ele joga a Copa. E ele fala que fisicamente, tecnicamente, a Copa de 90 ele estava melhor preparado que a de 94. Bem melhor, né? Dava, dava pra gente ver. Aí teve 90 também que ele foi peça fundamental. Sim. 94 nem se fala. É exato. Né? Em 98, eu, eu falo, né, assim, falo para todo mundo, e na minha cabeça o Brasil realmente ele era inferior à França no conjunto. Né, porque a seleção brasileira, na verdade, assim, de talento decisivo, foi porque tinha três nomes: Ronaldo e, Rona, Ronaldo e Rivaldo, e o Ro... mas tinha um Tafarel no gol. Eu acho que a gente não passaria nem da Holanda. O Tafarel, é. para mim, assim por que, que eu, eu, eu gosto do Bento e do Tafarel? assim Eu cito eles, né? eu gosto do Everton. Porque hoje a gente está acostumado a, ser, a ter goleiro muito espalhafatoso. Ele isso, isso, né? O Tafarel assim. É. Ben, tipo assim, para valorizar a defesa, se assim, é. joga, é. quase bate as pernas na trave, é. sabe? <laughs> quase se machuca numa, numa, numa isso. queda. E o Tafarel fazia defesas extremamente assim. difíceis é. de uma maneira simples. Verdade. A final da Copa de 94 ele faz duas defesas dificílimas. Só que para nós passa despercebido, é. porque ele pegou firmezinha, foi tranquilo. Para nós foi tranquilo. Mas lá. Então, assim, a gente. a gente, é, Ele fez a nossa profissão ser, ser, ser mais segura, simples. Não precisa ser espalhafatoso. E super valorizado, concordo, né? Concordo, porque exatamente. você ganhar uma Copa do Mundo, tem um. que assim, todo mundo fala, 94, Bebeto, Romário, e Tafarel é. 98 não foi campeão, mas foi Ronaldo, Rivaldo. Itafarel. Itafarel. E Tafarel. E isso que o Boeck falou, né? não sei se ele não é goleiro de time, mas a figura Tafarel é de seleção, exato, não adianta. Exato, é seleção exato. brasileira, né? É seleção brasileira. O Hugo já falou que a gente está na reta final, então deixa eu pedir para o Boeck definir algo, né? Já que falou de definição, queria que o Boeck definisse para a gente aí. Daria umas três horas de definição, <laughs> mas temos pouco tempo. Então, Mas fique à vontade. Fortaleza Esporte Clube por Marcelo Boeck maior experiência da minha vida, o maior desafio da minha vida. Eu não digo que é um amor da minha vida, porque é o amor da minha vida é a Dayane e meus <laughs> filhos, né? Mas é a minha maior paixão. É, as pessoas que convivem comigo sabem. Vou chorar. No meu, do meu orgulho, do meu respeito, é, do meu carinho, da minha devoção por estar todos os dias lá no PC, é, eu acho que, que que não deveria ser anormal, deveria ser normal. Amo os funcionários do Fortaleza, amo a torcida do Fortaleza. Então, Fortaleza, assim, diz muito sobre passar dificuldades, vencer as dificuldades, poder viver momentos de glórias, fazer com que toda, com, com todo o deserto valesse a pena. Eu acho que essa é a história do Fortaleza. E ela diz muito assim. Eu saí de uma cidade de 30 mil habitantes. É, muitas pessoas olham assim ah não vai dar certo não vai conseguir e não e eu não quero ser mais do que ninguém mas eu quero ser bem sucedido naquilo que eu faço eu não preciso ser reconhecido mas eu quero poder ter a minha realização pessoal meus sonhos realizados eu acho que a gente às vezes tem um contexto de sucesso um pouco deturpado eu acho que o sucesso é você poder viver aquilo que você sonhou de uma maneira correta e honesta você não precisa passar por cima de ninguém. Você não precisa comprar ninguém. Você pode fazer um trabalho sério e viver os seus sonhos, como Fortaleza vem, vem fazendo. Vamos errar, como todo mundo erra, mas vamos tentar. Um então, pastor que eu gosto muito, o pastor Costa Neto, ele fala assim: "Vamos acertar o máximo possível, porque a gente erra menos." Ok, que bênção. Abraço, pastor Costa Neto, né? propósito camarada que a gente admira também. É Já fiz, fizemos algumas coisas. Juntos também, Valeu. show de bola. Com todo respeito ao Costa Neto, mas meu pastor preferido não, é Não, não tem problema. <laughs> Brincando, Olha por... aí, Família linda, tem maravilhosa. Família linda, cara. Parabéns aí, pela é... família. Muitas vezes a Daiane falava, nos momentos mais difíceis que a gente comentou aqui, a Daiane falava uma frase que até hoje eu vou guardar. Até o resto da minha vida eu vou guardar. É, que o erro esteja nos outros. Que o erro Nossa. esteja sempre nos outros. Que a gente tente fazer o máximo possível, que vai de encontro aquilo que o pastor Costa Neto fala, mas uhum. que o erro esteja nos outros. E muitas vezes ela fala assim: vai por nós, faça por nós, aguente por nós, suporte por nós. Jogai por nós. Exatamente. Então, assim, é, é, ela, ela, melhor do que ninguém, sabe tudo aquilo que a gente passou. Fortaleza só perde para ela, então. Só perde para ela. E tem que perder para ela. <laughs> é. porque... Cara, deixa eu agradecer a todo mundo que esteve acompanhando a gente aqui. A gente poderia passar aqui a noite toda, a companhia agradabilíssima desse cara que é gigante. Se eu já era fã, agora fiquei uhum. muito mais ainda fã ah. né, dessa dessa personalidade importante para o futebol e que, graças a Deus, continua no futebol é. e que continua no Fortaleza também, trazendo muito sucesso. Quero te agradecer, Boeque dizer Obrigado. que o Na Cara do Gol aqui está de portas abertas, assim como os nossos outros projetos também, se você puder estar tá junto com a gente, a gente te agradece, entende. mas o Na Cara do Gol é grato pela tua presença. que precisar, estou sempre aqui, espero poder voltar mais vezes, quer dizer que foi legal, foi bacana. <laughs> mas é... Estamos aqui para ajudar. Eu acho que cada um fiz, fiz, fizer o seu bem feito. A gente consegue ajudar muita gente, consegue fazer com que todo mundo se sinta satisfeito e, e que a gente possa. Realmente, eu acho que papos assim são papos que a gente tem que ter mais vezes. Massa. Porque às vezes hoje em dia está virado um stand-up, né? Isso. De, é, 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 fazendo com que, as, com que a imagem seja deturpada. A gente fala muitas coisas erradas para ser. Para ter o sensacionalismo, para poder ter like, para poder ter ibope, e, na verdade falta mais papos mais sinceros, mais simples e mais corretos. Uma cara do gol agradece né, esse, esse elogio, João Paulo Quintello. É, a tua história não acabou no dia 28 de novembro de 2016, porque Deus tinha um propósito. Aconteceu no Fortaleza, mas também não acabou recentemente quando você se aposentou dos gramados Exatamente. porque Deus tem um propósito também Amém. então acreditamos nesse propósito de Deus confiamos na tua capacidade na tua atitude sucesso sempre meu irmão deus te abençoe a tua família poderosamente eu recebo e creio e creio que realmente é, a gente não quer nem eu volto a falar a gente não quer ser mais do que ninguém mas a gente quer ser instrumento de Deus para que seja uma pessoa seja tocada uma pessoa possa eu quero ser assim, eu quero viver isso. E aí já valeu a pena. Porque Amém. a gente sabe que tem festa no céu. Massa. Oh. Bendita a ligação para Daniel de Paula Pessoa, que proporcionou <laughs> essa, essa vinda do BOEC. A gente agradece ao Fortaleza, agradece ao BOEC. E agradece a você que teve com a gente aí. Pede de novo, pra, a gente pede de novo para você. Compartilhar esse trabalho da gente, que está sendo bem legal, o retorno de vocês também está bem bacana. Agradecer os nossos parceiros aí, a Result, a CB formem o Grupo Porto, né, a Sabor Nobre, né, a Boim Jeans, né, que também está junto com a gente. Nosso querido Efraim Defra famílias que está junto com a gente aí, mandando ver, beleza? Então, arroba na cara do Golcast. Seja no YouTube ou seja no Instagram, segue a gente e até a próxima terça-feira, se Deus quiser.